Rapaziada, deixa estamos ao vivo para mais um Podpá. Que susto, meu irmão. Cuidado, o que que tu falas, o que eu te direi quem tu és. Qual que é o teu nome? Fred Krueger. Eu portei só o nome, não o sobrenome, irmão. Fred. E o sobrenome? Krueger. E você, quem que você é? Eu sou o Drácula. Chupou uma... Chupei um boi. Chupei um boi e saiu leite. E anda rapaziada, papo... Puta que pariu, mano. Uma salva de palmas aí pra São João do Bonfim. Aê, caralho. Salva de palmas aí pra São João do Meriti. Salva de palmas pra João Bosco e Vinícius. Aê. Salva de palmas aí pro Taboão da Serra. Puta que pariu. Caramba. Quebra tudo, cabeçada. Disso que eu tô falando. Salva de palmas. Pra Belém do Pará. Aê, caralho. Salva de palmas pro... Salva de palmas pro meu pai. Aê. Aê. Nossa, eu fiquei com medo disso aí. Calma, calma, Eu pensei, já passou, já fugiu do personagem. É, não, desculpa. Foi. Mas pra galera entender o que vai acontecer aqui hoje, meu gordinho predileto. Irmão, eu não tô bem, eu tô tenso. O Igão tá tenso. Eu tô falando sério. Eu vi que o Fafá também é medroso pra caralho. É, você é louco, sou nada, tio, tá ligado. Mas nós vamos juntos. Tá ligado? É que espírito é foda, né, cuzão? Espírito, tipo assim, espírito não tem como atirar no espírito, bater nele. Não, mas o espírito aqui simplesmente é, é um espírito. Você quer atirar aqui no espírito? Aqui é o manicômio. Não tem como, entendeu? Aqui é o manicômio, são pessoas, são... É. Não é fantasma. Não, meu medo não é nem esses brother. Meu medo é o espírito. Entendi. Espírito, você tem medo de fantasma? Tenho. Eu tenho. Tem. Fantasma é foda, né, cuzão? Porque o fantasma voa também, tio. Então, tipo assim... É, e tem e passa as paredes, né? É, e tem uns fantasmas tarados. Barato é louco. Ó, tem um atrás de você agora fazendo umas atrocidades. Tem nada, não quero tem ver. Nada. O que é isso aqui? Tem nada. O que é isso aqui? Por que ele tá agitando a mão rapidinho? Caramba, sai daí, mano. Deixa o Daniel em paz. Por que que ele tá agitando? A mão tava... Não, eu sou da opinião que quando você fica fazendo essas coisas, se atrai, parça. É, então por isso que vamos a gente vai respeito. Falar hoje, como fazer um cuscuz com a brobinha de cera? Antes de apresentar, né, os nossos convidados que dispensam apresentações, eu tenho três recadinhos pra três... Três tigres tristes. Três tigres. Primeiro faz três trabalhinhos, então. Três trabalhinhos? Peito do Pedro do Pré é capacete. O peito do Pedro do Pedro é capacete. Não, errou. O peito do pé do Pedro é capacete. O Pedro. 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 O peito do pé do Pedro é o capacete. Aí, pô. O peito do pé do Pedro é o capacete. Isso aí. Caralho. Ah. E o outro? Essa foi outro. Boa. É. Três passos de três tigres para três galinhas felizes. Três pratos de três tigres para três galinhas felizes. Três pratos de três tigres para três galinhas tristes. Felizes. Três pratos de três tigres para três galinhas felizes. Caralho, parecia o Garfield comendo uma lasanha, mano. Ai, cheio de espeto para concluir o objetivo nasal. Rapaziada, estamos no Abadons SP, certo? Um lugar que é para você vir aqui ter essa experiência... Cabulosa. Cabulosa com seus amigos, né? Podem seis pessoas por vez? É isso, né? Pelo que eu tava entendendo. Oito? Oito. Ah, e tem níveis, né? A gente vai no nível um, né? Pelo amor não, de Deus. Não, não, já vai no mais venenoso. Vai você sozinho com seu não, irmão. Seus não, irmãos, não, não, não. Foi seus eu, amigos. Não, vocês me convidaram pra noite zumbi. Do terror. O He-Man Zumbi. Você tem dois metros, pai. Já vocês, tem isso já. Não, mas já nós somos unidos. Juntos nós somos fortes. Mas ninguém mas sozinhos, a facada em mim você é mais escudo. Rápido de morrer do que vocês. Você é um escudo. Por quê? Porque eu sou. Mais eu sou Napoleão Bonaparte, né, pai? Se uma facada foi. Eu sou Davi em... três Golias. Daniel, se uma facada. Ele não é o Golias, ele é o Golião. Se uma facada foi em você, a faca quebra. Caralho. Sabe por quê? Meu Tônico Fontoura e Sustagem Kids. Esqueça. O primeiro agradecimento, falar dos nossos patrocinadores agora, falar de Itaú, rapaziada. Itaú Antifraude, certo? Todo mundo aí conhece alguém que já caiu no golpe do Zap. Você tem aquela sua tia, mas todo mundo fala que é tia, mãe, não, vó. Isso aí pega os velhinhos que tá desatento. Nada não. Conheço hoje tá gente. Todo mundo caindo. Exatamente. Os caras mandam o link pega lá. Pega mesmo. Pegou minha tia Juliana. Você clica, Pix. Quando foi ver, já era. Perdeu dinheiro. A dona Débora também caiu. A mãe da minha mãe caiu esse dia aí também. Por que a mãe da minha mãe? Você tá sabendo de muita coisa da minha mãe, mano. Depois ela a gente caiu fala esse disso. Dia, falou, é, caiu? No, machucou? Não, caiu no, no golpe. De um brother lá. Aí, ó, viu? Se você tivesse com tá o pessoal do Itaú do seu lado, isso não acontece. Inclusive... É importante essa informação, hein, pai? É importante pra caramba. Inclusive, caralho. Eu vou falar uma parada. O Itaú é o meu banco. Eu fui clonado. Meu cartão foi clonado. Na hora, eles me ligaram e falaram, Igor, acho que seu cartão tá duvidoso aqui.
foi você que fez? Falei, não. Falei, mano, os caras sacou na hora isso que tinha acontecido. Você. Não saiu dinheiro nenhum da minha conta, por quê? Estou bem aparado com o Itaú, então conheça o QR Code que está na tela. É para você abrir e saber mais sobre isso, sobre o Itaú antifraude. E, ó, mostra para todo mundo, e não é só idoso, idosa, tá caindo no golpe não, viu? Muito cuidado, novinho, viu, aí também. Exatamente. Viu? E agora vamos falar do quê? Do nosso patrocinador Master. Falar novidade, da, né? Da 99 Moto. Certo? Que é isso? Você já pegou motinha? Você viu como que é a praticidade? Só mototáxi, que é a proposta. Você viu? Certo? O papo é o seguinte, rapaziada. Aqui, né? Tá vendo que tá trânsito? Você precisa chegar ali e falar, mano, se tivesse de moto ia ser mais rápido. Acabou o problema, chegou. Você que entra no aplicativo da 99, já tem a possibilidade de você pedir o 99 moto. E o lance é, se você é um moleque de 19 anos, uma mina de 19 anos, tem a carteira definitiva já, né? Porque precisa ter a carteira definitiva de moto, que é a carteira A, se eu não estou enganado. O B. A B é de carro. A... É de moto. Não é a... Se você tem a carteira definitiva e 19 anos ou mais, você já pode se cadastrar no aplicativo para motoristas, né? Na 99. E... ganhar seu dinheiro, né? Exatamente. Trabalhar, né, meu irmão? Inclusive... agora, motoqueiro também, 99. Exatamente. Muito ninja, mano. Inclusive, as corridas de moto são mais baratas. Uma corrida aqui de carro daria 10 reais, de moto dá 7. Entendeu? E você chega muito mais rápido, né? Que a moto tem essa facilidade de cortar caminhos e... e pelos corredores, né, meu irmão? Então conheça a 99 Moto, o QR Code tá aí na tela, pra você, motorista, se cadastrar, certo? E pra você, usuário, pedir a sua motinha. Que novidade e... boa, hein? Às marcha. Vezes você tá no corre, você precisa de uma motinha. E é todo mundo com esse capacete aqui pra saber? Identificar? Ou não, necessariamente? É só uma pergunta que eu fiz aqui, ninguém estava preparado, peguei todo mundo de saias curtas. Vambora. Depois de vocês me passam a informação, hoje estamos com eles. Douglas Viegas. O Deb e o Lloyd. Gostei. Poderosíssimo Ninja. Mano, e MC salve, Daniel, o salve, Falcão salve. Do Funk. Alguém me segura, está na hora da festa. Que demais. Irmão, você é o Falcão, você é o Máscara, você é o Daniel. Quantas... Raul Seixas. Sério? Foda. E cê, hoje você tá de quê? Hoje? Depende da minha personalidade, eu tenho várias. Você não tem várias? Eu tenho várias. Eu tenho várias. Às vezes eu brigo com a pessoa e eu esqueci que eu briguei com a pessoa. Aí eu vou falar com a pessoa, ela... mano, você tava bravo. Não, você brigou com a minha outra personalidade. Isso aqui é outra. Tá suave pra você. Comigo você tá suave. Suave, você brigou com o outro. Com o Andercinho. Com a minha personalidade. Pra gente começar, entendeu? Bem o nosso papo... entendeu? Cara, foda. Entendeu? Eu amo esse malandro de verdade. E você, eu, ó... antes de eu chegar aqui, eu tava bravo com o meu irmão. Demais. Porque meu irmão... debochou de mim, briga de irmão agora, lá em casa. Aí eu já tava cheio de ódio, eu cheguei aqui e já é outra personalidade, entendeu? Mas você nem tá mais bravo com ele. Não, porque a gente conversou de boa, briga de irmão mesmo. Pá. Faz parte, né? E você tá de quê, Ninja? Era pra eu estar de Frankenstein. Mas aí... aí o He-Man me seduziu também. Aí ele falou, por que deixar um fora do outro? Então, aí virou um He-Man zumbi. É, um He-Man, Frankenstein... meu pastor. Foda, é. Com 18 facas na mão. Aproveitando o gancho... opa. Aproveitando o gancho, o Daniel... ah. Que é o MC mais estourado hoje em dia, né, meu irmão? Foda. Tá na parabéns, boca do povo, tá dando o que falar. Boa. Parabéns. Escutou o que esse cara falou, parceiro? Você ouviu? Você escutou? É coisa... puta que eu pariu. Tá de brincadeira, velho. E agora é que lindo, você tá, né, no mano, momento ouvir, ótimo. É lindo, sabe por que eu não acreditar? Porque eu sou fã de vocês três, acompanhei muito vocês, pai. Então, tipo assim, aí eu tá andando com vocês agora, é tipo, muito... uma questão, tipo, se vocês estão olhando eu hoje com admiração e já olha os caras, tipo, daqui uma cota é vocês, parça. Então vocês nunca podem desistir da parada. Acredita. Isso é muito surreal. O Igão falando isso. Tá louco, viado. Ah, não é pra Gão, não, né? Não é pra Igão. É muito... não, é sim, mítico. É. Não viado. Diminui a parada quantos porque cômodo, é muito não. Quantos cômodos tem sua casa, viado? Tá de brincadeira. Mano. Viado. É assim, é. Porra, tá de brincadeira. É assim que conversa. É. E agora que o Daniel tá estourado, imagino que chega a MC, a torta direita, eu falo assim, mano, deixa eu te mostrar uma música. Tô, não, todo dia, toda ouve hora. Ouve o meu som, pá. E a gente tá de frente aqui com um cara que tem um som. O Ninja tem um som. Fala o nome do seu som pro Daniel. Eu tô compondo, eu escrevi essa música numa inspiração máxima, né? Porque eu vi que era hora de resgatar mesmo o gangsta rap,
Né? Precisava você voltar aquela a música agressiva, aquela música... O KKK eu não entendo. Sabe? O KKK vem na legião do KKK, o bicho vai pegar quente. Não, é o sonho, é música, não, vou rir jamais. Vou rir jamais, é o sonho, é a música. Aí qual que é o nome do som? Não, eu sempre fui da música. Eu sou, mano, isso aqui, música é minha vida. Eu sou o rap ambulante, venenoso, sempre amei. Eu falei, mano, tá na hora, mano. Eu tô vendo os moleques voar. E assim, eu falei, ah, eu preciso falar a minha história. E aí foi onde eu lancei a 18 facas na mão. A história do... É o nome da sua música, essa. 18 facas na mão. É a história do malandro mais periculoso que tem na parada. Ninguém... Os malandros, só de ver ele, já vaza. Você podia contar pro Daniel? Porque, assim, lógico. Ele pode te dar oportunidade, que ele tá estourado na música. É verdade, mano. A gente podia fazer um som junto, né? Papo reto. Ô, Mítico, você sabe fazer um beat de trap? Ou não, de rap? Não, mas primeiro você pega uma capela. Primeiro entenda a história. Desculpa. A história. Não queira. Desculpa, mas malandro tem. Isso, malandro tem 18 facas na mão. Numa mão só. Numa? Numa só. Mas... Pra você, quem é o verdadeiro malandro? Só. Numa só. Poxa, do nada. Não, deixa ele. Vamos lá. Quem é o verdadeiro malandro? Quem é o verdadeiro malandro? É. O que é ser malandro? É uma excelente pergunta, cara. Você é um malandro? Você é um cara extraordinário. Seguidor do mestre maior. Exato. Caralho, malandragem de verdade. Mais malandro de todos. Malandragem de verdade é viver. O que é ser um bom malandro? Viver, irmão. Isso. Não, mais a fundo. Um bom malandro? Mas é, agora vem cá. Mas vem cá, vamos agora. Só vem Racionais na cabeça. Falamos disso hoje até no estádio. Mas vem cá. Malandro mesmo é o 18 facas na mão, truta. Por quê? Porque ele é foda. Ele tem 18 facas na mão. Os malandros não conseguem nem cumprimentar ele. Mas ele... Satisfação, fá! Já era! 18 facas na mão! Vai, malandrão! Salve, salve, ladrão! Fá! 18 facas na mão! Você não é o malandrão? Fá, fá, fá! 18 facas na mão, caralho! Qual que é o barulho que a faca faz? Você é malandro de verdade! Dá mão, os caras não querem cumprimentar o cara com medinho! Isso é o verdadeiro malandro! Satisfação, fá! 18 facas na mão! Malandro caminhando, descendo a ladeira! Eu só viro a esquina, os caras já começam a vazar! Vai, malandrão! Satisfação, fá, fá! 18 facas na mão! É nunca mexa, caralho. Esse é o verdadeiro malandro. Caminha gingando com os braços pra trás. Só fala na gíria e com os bicos é demais. É o 18 facas na mão, Dani. Porra, eu falei pra você que o Gangsta Rap tá vivo, cara. Fafá. Fafá. Eu sou o Fafá. Mano, o apelido dele é Fafá. Cala a boca. E qual que é o apelido? Qual que é o... Fafá. 18 facas na mão. Caralho, você tem que estar no clipe. Lógico. Vamos, gravar. Hoje tem show do Fafá. Fafá, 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 Fafá. 18 facas na mão. Pegou. Caralho. É isso, é isso. Virei a esquina, vi um fandanguinho de chocolate. Fafá, Fafá. Fafá, Fafá. 19 facas na mão. Porque antes eram 18, agora eu cheguei, então são 19. É isso, que você veio com facão. Fafá, 18, 19 facas na mão. Caralho, mano. Caralho. 18 facas na mão é foda. Canta pra ele pra você que toma golpe, pra você que toma golpe no WhatsApp, fecha o Itaú. Porque a gente tem todo aquele plano... O que eu não entendo. Não, desculpa. Não, tá certo. Fá, do Itaú, sem golpes no WhatsApp, feito pra você. 20 facas na mão. Porque agora é a gente, o Itaú. 18. Tu, tcha, tcha, tu, tcha, tcha, batida forte. Tu, tu, tcha. Vai, filha da puta! Tu, tcha, tu, tcha, tu, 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 tcha. Tá olhando o que, caralho, filho da fa-fa-fa-fa! 18 facas na mão, pa-pa-pa-pa-pa! Ah, vem com a sua arma! Ah, que foda, Daniel, caralho! É, malandrão! Faca pontuda aqui só, porra, fa-fa-fa! Vai, caralho, o barato é afiado pra caralho! Fá! Vai, ladrão, cê não é malandrão, satisfação, fa-fa! 18 facas na porra da mão! Música de malandro, truta. Eu gosto de música foda mesmo. Tá ligado? Essa de malandro. Vai andar na caranga à noite. Você é o primeiro. A galera já vê você. Faca pra caralho, pontuda que só a porra. Afiada mesmo.
Você olha a criancinha já sai correndo. É isso mesmo! Que é barato de adulto, caralho! Porra, criança de casa, agora tá à noite! Porra, alguém tinha que resgatar o gangster rap, tá ligado? Isso, calma aí. O cara de zumbi de peruca falando, o gangster rap. Cara, isso tá incrível, mano. Já valeu. Já valeu, vamos embora. Vamos embora, mano. Sentindo, mas se o cara vir te abordar... Daniel, mas... a música não é falar o que tá no seu coração? Então isso tava calado no meu peito. É isso. Eu acho que o Drácula nunca chorou, mano. Tava, por isso que pode andar tranquilo lá na noite. Mas do terror, que é fala! E se o cara te abordar com uma arma, o que, que você fala pra ele? 18 faca na mão, caralho! Pá, caiu a arma com a mão do trouxa no chão! Aqui, a faca é afiada pra caralho! É pontuda que só a porra! Cabeça. Você não é malandrão! Satisfação? Fala! Corre não, cuzão! 18 faca na mão! Gostou da música? Você é um gênio! Pau no cu do Beethoven, Frank Sinatra, todo mundo, você é o cara. Obrigado, truta! E não é o Beethoven cachorro lá que baba não, hein, mano? É o Beethoven que toca saxofone. É. Caralho, maravilhoso. Porra, hein? Que demais, mano. Parabéns, Ninja. Sua música. Obrigado, mano. Vai regaçando. Vai voltar de volta o Gangsta Rap. É, a galera andando na rua à noite com medo, tá ligado? O Real Trapper. É, falta o pessoal andar na rua à noite com medo. Caralho, aí o carro vindo. Palão preto! Você chega com a cara, mano, na marginal, Rio Tietê, o Pinheiros fedendo e nós tá no volante. Ah, é demais, né? Todo mundo correndo. Ah, fala. Fafá. Eu sou o Fafá. Você é maravilhoso. Mano, antes que a gente não pode deixar passar nunca. Parabéns, mano. Parabéns. Fala. Ele tá balado. Mafioso. Parabéns pelo teu sucesso, mano. Oh, yeah. Sucesso é nosso, cara. Tá ligado como eu fico feliz de ver você. Nossa, tem um cara que merece tudo e mais um pouco, é o Daniel. O cara é demais, mano. Obrigado. Nós tava outro dia chapando no seu som. Falei, Mítico. Verdade, que mano. Que som que vocês estavam ouvindo? Todos. Eu fiquei com raiva porque eu falei assim, caralho, o bicho, além de ser tudo que ele é, ainda ele canta, mano. Isso é engraçado. Né, mano? Isso é engraçado, porque os caras ficavam te levando minha, né? Porque assim, quando eu fui lá... Te tirava lá, de MCC Música? É, tipo, quando eu fui lá, ainda não tinha o som batendo ainda, né? Tipo, era só... Só palhacinha. Porque foi engraçado o jeito que eu estourei, né? Que eu estourei, tipo... A lata. A lata. Eu estourei da forma contrária, tá ligado? Aí depois, quando as músicas veio confirmando, aí foi bom, mas tipo, antes ficava me incomodando, tá ligado? Ah, MCC sem música, sem música. Porque minha intenção nunca foi estourar pelo meu jeito. Tá ligado? Tipo, vou estourar porque... Sempre foi o som. Eu faço careta porque eu fico brincando. Não. Tá ligado? Isso já era normal, foi, né? Tipo, foi do nada. Aí depois vinha as músicas, foi da hora pra caralho. Mas aí eu faço até piada no show com isso também. MC sem música. Você zoa? Faço. Fala, agora eu vou contar uma história para vocês. O curioso caso do MC sem música, que faz 70 shows no mês. Mano, que está em alta no YouTube há 2 meses. Aí eu pego e solto as duas. Revoado, que eu já tinha cantado aquele dia, e a Balmain. Agora ainda dos moleques. Corocha com o bico, Caio Passo com o GM. Ficou monstro, hein? São monstros. Oh, e tipo, você. Mano, repercutiu muito o episódio, né, mano? Seu com o Rian, TikTok. Eu esperava que ia ser bom, mas. Eu esperava que ia ser bom, mas foi. É. Faz quanto tempo, mano? Parece que tipo. Faz pouco tempo, tem 2 meses, eu acho. Quantos milhões tá? Ah, parça, deixa eu ver. Mano, o bagulho foi muito, muito, muito. Pra minha carreira, assim, foi divisor de água real, pai. Sério, irmão? Que bom. Absurdo. Eu ganhei... Ah, ganhei... 8 milhões um mês. Nossa, um que mês, coisa linda, mano. Olha o tanto que já aconteceu em um mês. Cara, você é louco. Caralho, viado. 30 dias. Quanto? Oito. Oito milhão. Luz, 4 né, horas. É. 5 horas. 4 horas e 50, né? É mágico, mano. Caralho. Não, o bagulho foi divisor de água mesmo, pode parar. Tô chorando preto, mano. Aqui, ó. Assim que é bonito, isso é a verdadeira emoção. É, né, irmão? É, mano, deixa... Você tá me lembrando Roberto Carlos, mano. Obrigado, truta. Eu gosto muito dele. Olha o Reginaldo Rossi. Uma mistura.
Reginaldo Carlos. É, eu gosto do Falcão. Falcão, sabe da... Ele é o Falcão. Falcão é foda. Fafá, porra, Falcão, acredita que acontece. O Falcão, o cearense da... Da Girassol. Aquele cara é velho. Eu tinha medo de colocar baga de Falcão e algum desses brothers pegar o nome pra eles, tá ligado? Não, mas... Já tem registrado? Tem espaço, mano. Tem. Ah, não, eu entendi, mas tu falou assim... Ah, mas é o um apelido, foda-se, mas, é, apelido, mas teve mano. O que aconteceu lá com o Rian também, né, pai? Do Tubarão, te amo. Mas eu acho que não tá. Nossa, ainda estourou essa depois que nós veio, né? Mas verdade? Não. Mas a fita é o seguinte, irmão, quem escolhe é o público. É, ó, mano. O vulgo dele é ninja. Pode aparecer outro cara. Já tinha outros. O ninja é um ninja. Poderosíssimo ninja. Pode aparecer outro mítico igual, mas não tem como, mítico igual. É, e assim, é isso, mano. Você viu, tem vários Antônio, José, Alberto, o nome tem vários igual, mano. Só que você é o único, Fafá, foda. Ô, mas agora falando sério, você tá pra tropa do Fafá. Porque antes nós não tava falando sério. Não, deixa... Não, agora é o momento sério. Ah, tá. Presta atenção no Fred Krueger. Vocês têm medo desses bagulho? De mesmo sabendo que é sacanagem? Mano... Sacanagem é o caralho. Eu não vou sair de lá sem fazer amor com um monstro. Eu tô determinado. É, algum monstrão vai sair apaixonado. Nossa, vamos. Você anda apaixonado, é. Ninja? Porra, a primeira dama, a Mayra, falando nisso, te mandou um beijo gigantesco. Mano, ela é muito zica, parça. Mayra é foda, né? Foda. Lembra energia. Deus, é um beijo pra você. Ela mandou um beijo pra todo mundo. Ela ama você. Você viu o apelido? Como? A deusa? Deusa. É, a primeira dama, a deusa, a Mayra. É, a boi minha, mas ela, assim, ela amou o Daniel imediato. Ela começou a dançar pra caralho lá, aloprando. E o Daniel já falou, tá nossa, os dois igual. Quando é doido, já vem na minha. Eu também sou um cara apaixonado. Você tá namorando? É. Não, mas eu sou apaixonado. Não tem? O Igão tá apaixonado. O Mítico também demais. É um cara apaixonado, né, Mítico? Tô. Que demais, mano, como ele chama. E você, Fafá? Você, tá apaixonado, você, né, Fafá? Você... Não, calma aí, mais tarde. Estrogonofe, batata palha, batatinha, trufinhas e tudo que é de bom, que as meninas super poderosas. O Círculo de Soleil se aproxima da sua cidade. O Círculo! Chega no você círculo tá solteiro? Gigante. Você tô, tá solteiro? Tô. Ué, você tá amando? Não. Você tá amando? Eu amo. Você tá solteiro? Mas tá amando uma... Ai, para! Ai, meu Deus do céu, vamos explanar, foda-se, vamos caralhar tudo aqui. Se é o que vocês querem saber, o que vocês querem que eu falo mesmo? Ih, vai falar? Falar então, família. Eu adoro ketchup e raiz com pudim, mano. Sério? Adoro. Já... Você sabe que não era isso que a galera queria saber. Não, quer saber o quê? Ai, para. O que, que a galera quer saber, Mitch? Não quero. Você tá hein, você tá apaixonado? Eu tô. Não, mas você tá? Tô. Por quem? Não, posso falar. É um cara da NBA. É, Klay Thompson. Anthony Davis. Yannis Antetokounmpo. É. Porra, grande. Que isso? Gregão. Gregão, ele é grego, né? Porra, se é. Eu não tô apaixonado, não. Eu sou inamorável, imbeijável, inexistente, evangélico e mentiroso. Eu. Ah, entendi tudo. Oh. Inamorável, mas você tá com o olhar apaixonado. Você tá apaixonado. Tá, verdade. Alguma coisa seu olho tá até vermelho, irmão. Aí. Como ele chama? E eu sinto que não... Mel Gibson. Mel? Mel o quê? O que você falou? Qual o nome ele do mano? Ele falou, mano, que pum. Ó, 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 ó. Toma. Tá bom. Ah. Mel Gibson. Não, mas você tá apaixonado mesmo. Pelo Mel? Não tô, não. Não, mas o seu olho tá brilhando. Tá vermelho. Isso aí é alegria, muito... porque hoje eu joguei rugby. Deus o livre. Ó, falaram aqui no meu ouvido que 5 minutos tem que fazer o circuito. Eu não, mas eu não tô apaixonado, não. O que vocês querem saber? É. Relacionado a meu Maia? Ah, meu Maia é minha amiga, mano. Ninguém falou nada, irmão. É, irmão. Não, pá. Ela é minha amiga, mano. Você tá muito no Rio de Janeiro? Fazendo música, pai. É? Trabalhando. Indo no jogo do Flamengo. Que ninja. Se fuder. Como que alguém do Taboão torce pro Flamengo, irmão? Hoje, 2017, eu trabalhava com os caras, dá 1 quilo, ficava lá no Rio de Janeiro, pai, direto. Peguei paixão pelo Mengão, é. Então, pô, antes você não ninja, era muito mano. Pá com o time? Ah, eu gostava do Neymar, cara. Ah, entendi. Entendeu? Mas não era tipo tão, pum. Nem sexual. Você é o quê? Você é o quê? Gostava muito do Neymar, pum. Ok. Você torce pra que time? Corinthians, São Paulo, Palmeiras e Paraná Clube. E o Santos, não? Não, só os da capital. Ah, mano, ele é demais. Só os da capital. E aí, se ninguém perguntou por quê. Você ficou bravo lá, você ficou bravo comigo com o invadir lá, pai? Não, irmão.
Suave, você é louco? Né? Eu, na hora que eu vi você, eu fiquei feliz. Deu pra ver? Na hora, vocês já imaginaram, já na hora, tipo, muito que era eu, tipo, mano, certeza. Não, óbvio, né? Ou, tipo, é um louco mas só. Mas achei da hora que os caras falaram assim, deve ser um jogador do Flamengo. Ah, o Thiago Leifert deu uma moral no chip do Fafá, mano. Primeiro homem grávido, eu sou, sabia? É? Grávido? É. Cadê? Não, você tá de gari hoje, irmão. Nossa, que barriguinha de cocô, hein? É o filho do Dr. Dre. Caralho. Aqui é o Magal. É o filho do Dr. Dre? Sidney Magal! Nosso monstro sagrado, nosso Jesus Cristo, pô. É o Magal? É, pô. MC Magal. Da hora, caralho. Olha lá. Porra, que demais. Caralho, que foda. Ô, é. Sua mãe parece uma Hortência. Zoeira, é minha avó. Vó, desculpa, vó. Pelo meme. Avó. Hortência. Quem que é Damares, cuzão? Damares? Ah, nada a ver. Nem é legal falar. Depois eu te explico. Ficou falando que é Damares. Só que Damares, cara. Minha vovó é uma, porra. Tô de brincadeira. Sua mãe é igualzinha a Hortência, parça. Minha mãe é, né? Ó, eu já falo outra coisa, os outros já. É. Você tem mais algum... Ah, tem o Chaves. Tem o Chaves. Chorão. Tem o Charlie Brown. Tem o Mandela. Mandela. Que... Caramba, mano. Que demais, Daniel. Michael Você Jordan. Tem outro Falcão Michael aqui. Jordan. Caramba, eu não tinha... Você nossa, tem o Michael toca Jordan? Porra, mano. É dele, né? Ele é zica. Deixa eu ver o Michael Jordan. Que combinação, truta. Caralho, foda. Nossa. Fumando cê é louco. Bicampeão. Essa tatuagem é pica, hein? Porra, mano. Que demais, rapaziada, mano. Rapaziada, a gente tá enrolando aqui, mas a gente tem que ir ali fazer o circuito. E aí, pra preparar a galera que tá em casa, a parada é o seguinte. É um circuito foda, de terror. Tem pessoas lá pra nos assustar. É. E acontecimentos pra nos assustar. É. E aí eu falei assim, não, mas rapaziada, é de boa, né? Deve ser rapidinho. Eu falei, é quanto tempo? O pessoal, não, é de boa, 30 minutos. Ô, Igor, deixa eu te contar uma parada que você não tá ligado. 30 minutos. Não, mano. E parece que a gente vai ter que resolver uns puzzles. Então, deixa eu te falar, Mítico. Pode cagar antes, mijar. Deixa eu te falar. Mas é legal no lugar. Deixa eu te falar, mano. Quando era molecão, eu trabalhei no circo, muito moleque. Ah. Lá perto de casa, lá eu vendia amendoim no circo e do lado tinha o Mundo do Terror. E aí você ia lá? E a gente ficava o dia inteiro lá, eu e meu truto, o Luciano. E ele ia lá, ficava 20 minutos no barato, o moleque saía gritando, chorando, apavorado. E quando ele saía, ele falava, vamos de novo, vamos de novo. Então era legal. O barato é, mas é aterrorizante. Assim que a gente gosta. Que foi, Daniel? É legal, mano. Tá só... É legal, mano. Eu tô em choque. Eu tô... Porque é no papo escuro, é, né? Já é, papo é no escuro. Não pode levar celular. Se você arrumar um outro nenenzinho... É no escuro, durante rapaziada. A caminhada... E o papo é o seguinte, vai ter câmeras de infravermelho lá filmando a gente vai com microfonado, vai pegar as reações, vocês vão ver a gente. Tá todo mundo em choque. Ah, que isso, não precisa. Ô, papo é, não tô gostando, não tô me sentindo bem, não tô me sentindo confortável. Ela tá de microfone. Ah, aliás, a porteira. Ah, desculpa. Eu sou porteira. Não? Não. Quem é você, moça? Doutora Mudaba. A guia de vocês. A Mudaba não. Mudaba perdeu o crédito, pastor. Mudaba. Seu nome tinha que ser Rita, caralho. Mudaba. Rita. Não, Mudaba não. Mudaba. Por que Mudaba? Porque vamos mudar então esse pra nome. Pra você entender, se você chegar com Mudaba lá em Osasco, lá, tá bom lá? Você tem que você falar Mudaba, não vai falar Mudaba do quê? Ô? Ajuda nós. Você quer a Rita? Falar Rita. Rita é a mãe do José, do Paulinho, que tá com o chinelo e o chinelo. Sônia. E o chinelo faz curva. Rita, chinelo de bengala. Vocês querem saber por que Mudaba? Não. Quer não. Ai, não quero. Não quero. Não quero. Não quero. Eu não quero. Eu quero. Vou falar. Mumu. Quero saber. Vou falar. Mumu, quer nem. É Abaddon, ao contrário. Abaddon? Abaddon Mudaba. Que quer dizer o quê? Rita. Ivete Sangalo, Salvador, bicho pegando chiclete com banana, moleque. Chiclete! Oba! Oba! Mudaba! Gostei assim. Faca na cachomana. Faca na cachomana. Ô, Mudaba. Não se esquece que a gente tem 18 facas, hein? Na Mudaba Chubaná. O que a gente vai encontrar pela frente? Onde a gente vai agora? Ah, explica pra gente. Vocês vão conhecer o manicômio. Esse rum é tipo assim, facada Vocês no pé. Vocês vão conhecer o manicômio abandonado de Abaddon.
Mas fiquem tranquilos. Mano, não tô gostando. Vai mano, gostar. Falando, você vai se sentir em casa. Mano, mano, uma mulher, não vou dar um caralho, mano. Vai. Mas tá suave, né? Tá pra viver o limite também, tio. Fala aí, Jess. Se sentir tá em casa. Tá pra viver o limite, mano. Tenho 20 anos, vou viver até 70 mesmo. Tá suave. O que for pra acontecer, vai acontecer. Me chama de ortobão, que eu tô confortável, tio. Peraí. Ô, Dani. Explica o que vai acontecer a nossa viagem. Vai, deixa ela falar. Vou explicar. Vai. Aqui é o manicômio abandonado de Abaddon. Mas fiquem tranquilos, porque estamos fechados há mais de 50 anos e abrimos exclusivamente hoje para vocês, sortudos. Obrigado. Tu quer fazer pergunta já? Fala. Mano, você tem mó... A sua aparência... Sem você ser a Rita, você... Longe de ser o personagem Rita. Você tem cara que você cozinha muito bem, mano. Olha a cara dela. Tipo, se ela fazer um feijão pra 20 pessoas, pra 18, eu não pra vou duas, nem perder ela meu não, tempo ela não, de não vai errar o tempero. Olha a carinha dela. Ela deve fazer um bifinho na manteiga, moleque. Olha a cara dela. Deixa eu ver. Não faz? Acho ó, que ali já... Ali já churrasco. Ali já, churrasco. Ela tem cara que cozinha bem, faz um arrozinho, não deixa papa. É. Eu gosto de churrasco, eu como carne humana. Já não... Ó, papo é. Tô tentando aliviar, tô tentando pegar uma malemolência urbana aqui. Essa pergunta. Mas não. Carne humana... Da hora. O bagulho vai. É o quê? Posso com o celular, parça? Não. Nós vai sabe raça. Cantar louvor? Sim. Claro. Pode cantar. Então da hora. Ixi, pode então cantar. Esquece. Pode. Nós já vai vir como? Escolha o Deus, ele tá na minha pode casa, cantar. Na minha vida. Vem que vem. Thales Roberto, é nós. Deve Leonardo começou a me esquecer esse jeito. Tamo junto. Porque Deus... Estão tá preparados? Não, vai. Não. Vamos, posso vamos apresentar lá. Mais? Pode. Como eu já disse, estamos fechados e abrimos exclusivamente hoje para vocês. Vocês são muito sortudos. Seu cabelo é lindo. Obrigada. Antigamente, nós tínhamos um lema aqui, que era uma hora para comer e uma hora para dormir, mas não tinha ordem para nada, porque aqui era uma bagunça. E todas as segundas-feiras, os trens chegavam lotados de pessoas aqui para fazer tratamento. Sim. E não era só da cidade, não. Era de todos os cantos e de todas as regiões. Por isso, apelidamos de Trem dos Loucos, que é ali que vocês vão passar. Sim. Não alguns não chegavam, vocês tiveram sorte, porque alguns caíam nos trilhos e morriam pelo meio do caminho. Mas vocês chegaram. Chega aí, negão. Você vai lá, você vai lá com nós, negão. Chega aí. É, o Alezinho vai também. É. Alezinho vai também. Cadê? Chega aí, negão. Cadê o corpo de pai? Olá. O que você tá achando dessa situação? Vai lá com nós. Desagradável, tio. Um papo, mano. Não gostou? Não, deixa pra lá, né? Você não viu nada. Ixi. Só nós quatro? Não pode mais? Tá. Você se sente, entendi. Mano, tem que um negão, mano. Tem que ter, tio. Tem que ter um carameladão negão. Carameladão provocante, tio. Não, se dá só quatro, beleza. Só quatro. Eu tô em choque. Infelizmente... Eu tô aqui pra você, meu chapa. Não. Daniel. Vai ter que ser só nós quatro. Não tô, Não, por favor, só mais duas pessoas. Escolhe ele lá, só ele. Tá me dando desinteria. Ele, Daniel. Tá me dando vontade de cagar. Assim que é bom. Vamos? Isso é o sinal que você tá pronto. Eu já vou avisar como é que faz. Eu tô com vontade de soltar bosta. Faz do caminho. Eu tô me sentindo à vontade. Por que você não veio de fralda? Desculpa. Da próxima vez. Você tem que nem eu. Da próxima. Sabe por quê? Não quero saber. Tudo tem um motivo, né? Lógico. Nossa, eu tô suado na moral. Então nossa. Eu vou explicar como é que faz pra entrar em Abaddon. Tá. Tem que fazer um trenzinho. Aí depois a gente vai lá, a gente volta aqui. Volta aqui. Como é que vai ser tudo? Se a gente sair, voltar, né? Se vocês viverem, sobreviverem, a gente volta. A gente volta pra cá. Pra contar como que foi, etc. Sem trocar ideia. Nós vamos entrar, trenzinho, um atrás do outro. Coloca as duas mãos no ombro de quem tá na frente. Quem tiver atrás de mim, coloca as mãos no meu ombro. Tá. Ó, eu não vou no vale meio. Ser o primeiro ó, de propósito. Eu vou deixar. Não, eu vou no meio, porque é o seguinte: o último sempre morre. O Igor vai no o primeiro, último. Então, o primeiro possivelmente é o líder, só que ele vai se sacrificar porque ele é o líder, então você é o líder. Não. Eu vou dar mais duas instruções pra vocês poderem entrarem. Você nasceu pra ser líder. Posso falar? Deixa ela falar. Você é o líder. Posso falar? Duas instruções importantíssimas. Vocês não podem tocar em nada e nem em ninguém. Vocês só vão encostar e fazer o que eu mandar. Tá. Você vai estar sempre com a gente? Também. Sempre. Eu não vou desgrudar de vocês. Não, como é que vai também? Não, vamos respeitar, tudo que ela mandar. Tudo que ela mandar, não, também. Vale tudo, só não pode... Tá no território dela. A gente pode ir de mão, dada? Pode. Tá bom. Pode. Eu tô em choque. Você gosta que a mulher comigo. Manda ou que você mão, manda, Igão? Eu gosto de ser mandado, voluntário. Deixa comigo. Eu gosto de mandar e você? Deixa, eu vou cuidar de você. Vou cuidar de você e de você, Dan. Fica sossegado. Vambora.
Truta. Vamos? Não vai doer nada. Estão preparados? Ainda pega o microfone não? Lá. Não, mas papo é. Mas papo é. Azar de vocês, eu tô indo. Maravilhoso. Mas Hakuna Kishimuna. Ó, oh, mas vai. Os, vai lá. Nós não podemos ser agredidos, né, cuzão, também? Não. Nem xingado. Não esqueçam que não entra celulares e nem relógios que acendem. Pode tirar aqui agora. Tá bom, deixa aqui. A gente tá ao vivo ainda? Tá. Ô, oh, cuzão, pô, mano. Vai. Celular. Não tô gostando. Confia. Ô. Oh. Confia. Mas papo é, tô sou neuroticão. Eu sou neuroticão. Tá ligado? Cadê? Liga aí. Alô. Tá desligado, cadê? Ô, oh, papo reto, mano. Tá com medo, Dandan? Só, agora ligou. Ei, levinho, não ligou, né? Também. De levinho dá, não tem como você não, né? Não pegar um frisbee. É. Alô? Ei. Não, vai na frente, reto. Vamos decidir isso. Não, papo reto. Já pegaram meu celular, nem sei onde tá meu celular. Mamá pegou. Já levaram. Vai ganhar o seguinte. Vai na frente. Mas eu falei pra você. Na frente. Vocês vão vir? É pra hoje ou é pra amanhã? Puta que eu pariu, não tô gostando. Você é o para o mundo que não, eu não, quero ser. Você é o programa, Igão. Não, você. Igão, você prometeu pra mim. Você prometeu pra mim. Você na frente. Vai lá. Vou tirar no palitinho ainda. Mano do céu, puta que eu pariu. É pra hoje. Velho, eu quero mijar. Puta que eu pariu, Igão. Tem banheiro aqui, eu quero mijar. Puta que eu pariu. Você nasceu pra liderar. Ó, você nasceu. Não, vai aqui. Vamos lá. Vamos todo mundo até. Vai, eu vou na frente então nessa porra. Vai, isso. Você é o Fred Krueger, cara. Eu sou o Fred Krueger inchado, cara. É. Vem cá. Ah, eu sou. Mano, o não tô gostando, não tô gostando. O último morre. O último é ruim, né, irmão? É, o último morre. Eu sou o primeiro. Não, Ninja, não. Não pode. Tá aqui. Cadê a mão no ombro? Sai, tira a mão de mim! Cala a boca! Desculpa. Oh. Cadê a mão no ombro? Nossa. Ah, não gostei, Ritinho. Ritinho, não gostei, Rita. Eu vou no seu. Não larguem, em hipótese alguma, só quando eu perder. Mano, eu não tô gostando. Tá. É sério. Não largue o quê? Não quero mais. Tô com medo. Preparados? Você não pode largar. Boa sorte. Atenção, senão você vai boa ficar sorte pelo e boa viagem pra você. Mano, você vai pra gente, Amodá. Mano, pra não, gente. Eu não tô gostando. Eu não tô gostando. Se você não ficar pelo caminho, não tô me vai vir um espiritão. Mano! Ai, tá beliscando! Peraí, cara. Não, vai coladinho, cuzão. Vai coladinho. Ai, mó cheiro de maconha aqui. Pera. Ô, Ninja. Calma. Não, vai coladinho, cuzão. Não. Pega mais pra baixo. Pega, põe a mão mais pra baixo. Tá muito escuro, irmão. Não. Você tá me deixando pra trás. Você tá me deixando... Mas tá sozinho, vai, caralho. Cadê o Ninja? Não. Aí não. Ô, Ninja, pega nas minhas costas. O baroto tá louco. Pega nas minhas costas. Não, calma aí. Peraí, soltou. Não, mas pode soltar. Cadê não pode soltar. Pode soltar? Não pode. Volta lá. Não pode soltar. Vamos. É você aqui. Eu não gosto. Vem aqui. Encosta em mim. Vamos. Calma aí, mas você me deixa pra trás. Vem aqui. Não, foi... Não, calma aí. Mano, eu tô gostando. Eu tô indo. Não é pra soltar. Eu não tô vendo nada. Pera. Ai. Nossa. Pra que isso? Meu Deus, eu não tô gostando, mano. Não, 30 minutos não, cuzão. Calma. Eu tô vendo qualquer coisa. Daniel. Você tá bloqueando isso que você tá pegando. Caralho! Ai, caralho! Para aí, caralho! Ai, meu Deus. O que você tá pegando gostando. Não é a minha, não, Daniel. Eu não tô gostando, Igão, não tô gostando, não, viado. Eu também não, caralho. Meia hora aqui os caras falou? Meu Deus. Não, sério, não tá da hora, cuzão, não tá da hora, viado. Todos fica aqui? Não. Todos. Nossa. Todos? Calma. Nossa. Então, desembarquem no trem dos outros. Não tem aqui não, cara. Igão. Peraí, calma aí. Vocês vão ter que ficar aqui, é só poder entender, senão vocês não vão conseguir. Não, ok? Calma aí, gente. Vai. Calma aí, gente. Agora desembarquem do trem dos loucos. Pode desembarcar. Quem gritou aí, entra, parça? Ô, Ninja. Era, fique à vontade. Vem andar. Ô, Ninja. Mas tá tipo garupa aqui, vai entrando. Pode ir entrando, vem. Tubarão. O que é isso? Tá que é isso? Pode entrar, vai entrando. Encosta lá. Ô, malandro. Vamos. Não. Aí, tio, ó. Ele tá na solitária. Não. Cusar o bagulho não tá da hora, parte. Irmão, ele tá com o cara que vai levantar. Muito bem, ó. Presta atenção. Presta atenção. Cumprimentem o Zé. O Zé tá aqui. Pode ver o Zé. Salve, Zé. Oi, Zé. Salve, Zé. Zé, dá um alô. Dá um alô pros visitantes, Zé. Papo reto. Não, ele não vai dar alô, ele está dormindo, sai da minha frente. Não, entendi, mas ó. Não, dá atenção, vai se dar. Agredir, ó. Não vai. Se, não, ó, pode encostar. Mitch. Sério, não, se encostar. O malandro tá tossindo ali, truta. Calma, que esse é o Jack. Você falou que ficar juntão, cuzão. Você falou que nós ia ficar juntão, cuzão. Ô, silêncio! Peraí, que o cara tá acordando. Você é meu escudo. Fica aqui, ô, Ninho. Olha lá.
É! Ah. Vem cá, vem cá. Vem mais pra esquerda. Comida, Jack? Não, não. Eu não seja deselegante, Jack. Imagina, eles são visitantes. Eu era pobre, agora tenho dinheiro. Eu dou comida pra você, cachorro. Fica suave, cuzão. E eu sou mais gordinho, mano. Vai querer comer eu? São. São visitas, sim. Não tô gostando, cuzão. Não. O Jack nunca foi visita. O Jack veio fazer tratamento aqui. Não se lembra, Jack? Ele deve estar com fome. Ele já tá, ó. Jack! Come a comidinha que o diretor fez pra você e que eu trouxe com tanto carinho. Mano, come. Com essa mina você fica falando besteira, eles podem até acreditar. Olha lá! Tá vendo? Dá atenção na parada. Pega um salame pra ele. Cuidado, dá atenção na parada. Não tá da hora. Aí, não tá da hora, parceiro. Foi preciso. Ô, Jack. Jack não é louco, irmão. Aí, não podemos dar um abraço aí, dele? Menor, eu te divulgo no Insta, cuzão. Faz isso não, parça. Dá um abraço. Você vai pro show do Fafá, faz isso não, parceiro. Divan, divan. Zé? Por isso que o Zé não responde. E aí, Zé? Dá uma atenção na parada, Zé. O que, que é o Zé, mano? Zé? Zé. Ai, Zé. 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 Jack, cala a boca. Cala a boca. Lógico que eu sou guia. Ela não é guia. Eu sou guia, sim, quem tá preso. Eu. Nossa, tá armando pra nós. Não. Não, nunca fica. Cala a boca. Fica quieto. Cara, tu tá ficando louco, viu? Cala a boca, porra! Não cala não, que eu confio em você. Desculpa. Me desculpa. Eu me descontrolei, não vai acontecer de novo, não. Quebrada, parceiro. Nós é do lado de quem tá preso, sempre. Você que quebrada, parceiro. PJL Zé. PJL. Não é o Zé, esse aqui é o Jack. É o Jack, tá? E o Jack, quem tá é nós, parceiro. Nós é a favor da minoria, parceiro. Fala. Forte abraço do Falco. Tira o Jack? Foi a Jack que eu fiquei lá na vila. Tenho certeza. Tira o Jack, sim. Eu não tô gostando. Eu vou tirar o Jack. Tira o Jack daqui. Vou tirar o Jack, sabe? Eu vou tirar. Sabe quando que eu vou tirar o Jack daí? Nunca! Seu burro, filho da puta! Eu nunca vou tirar você daí! Nunca! Não! Não! Você é muito burro! Fui eu! É culpa minha! Ô, Valinho, deu chave aqui pra você! É muito burro! Muito burro! Nossa, tem outra ali, parça. Eu vou te guiar. Presta atenção, vai pra lá. Nossa, mano. Vem, nossa, sou eu. Sai, caralho. Vem, vai pra lá. Calma, sou eu, calma. Vai pra lá, ó. Aí, cuzão, você deu um tubo desse tamanho que vai ficar louco, que a gente vai te falar uma cabeçada. Vai junto com ele, vai com eu, vai mudar. Onde, mano? Vem aqui, Mítico. Calma, eu não vou morder hoje ainda. Mano, isso foi. Nossa, mudava, mas é muito firmeza. Nossa. Aí, tio. Aí, dá o tubulão dele, você vai tomar logo a cabeçada, hein, tio. Aí, caralho, meu bíceps tá como? Tá. Nossa, falando? O bagulho tá se mexendo aqui. Meu fone, eu não tô ouvindo mais nada. Pode ficar não. Pelado. Aqui. Não, para. Aí, pode ir indo. Mano, sério? Nossa, nossa, eu não sei o que tá acontecendo, nossa. Pode ir indo, eu vou passar. Aí, então. Tio, papo, aí, papo reto. Só que aqui, ó, tem que ficar mais quieto ainda. Porque minha filha tá aqui, é Jane. Jane não dormiu essa noite. Aliás, ninguém dorme bem aqui. Liga logo, não, todo mundo tem muito pesadelo. Mas essa noite foi muito pior, né, Jane? A Jane escuta a Priscila Alcântara. Tá, Espírito Santo. Mas quem sabe você tem sorte. Peraí, ó. Ó o silêncio, que ela precisa dormir. Jane, querida, dê um alô aos visitantes. Não seja mal criada. Dê um alô pra mamãe e pros visitantes. Ai, mira aí, caralho! Sai fora! Truta, eu pisei na merda. Sem sacanagem, cara. Eu pisei na merda. Essa porra. Ai, eu gosto. Ai, já. Nossa, tem uma outra ali, parça. Calma, que eu vou apresentar quem é esse. Esse não, é dá o... um pause aí, tio. Papo reto, bagulho da Jane ali passou esse do é limite. Esse é o Pepa. Bagulho da Jane passou do limite, tio. Passou do limite. Olha o malandro do chifre. Fica aí, fica aí. Fiquem tranquilos que ele é cego, mas ele tem um olfato... Eu sou do tabuão, parceiro. Presta atenção! Ele tem um olfato maravilhoso. É.
Ele sente o cheiro do medo. Ah, tudo de boa, sim, você é louco. Muito bem, porque aí aumenta ainda mais a fome eu dele. Eu sou evangélico. Eu sou evangélico. Olha o que ele tá comendo, tio, tá? Parece espírito, eu. Espírito, espírito. Oh. Tudo bem? Que desce como fogo. É, eu tô... Já ouviu falar em dividir? Você sabe, você lembra da parte do... Corte. Você aqui chama Robert. Robert. Gente, equipe. Equipe! Presta atenção! Ritinha, tá. Ele foi rebatizado. Ele chama Robert agora. Por quê? Sim, porque a gente precisa de você pra poder sair daqui. Eu não tenho a chave daqui. Quê? A chave tá ali, ó. Em cima da mão do último que tentou pegar, tá vendo? Aí você pega a chave. Cadê o Vivão, mano? A chave. Na mão do defunto. Cadê o Vivão, mano? Puxa a chave ali, Mítico. A mão do defunto. Mano, eu vou fazer essa por você. Nossa, eu te amo. Não vai não, cuzão. Não, calma. Tudo se resolve com uma boa oração. O Robert é ele. Ele é o Robert que vai. Mas eu sou Jesus. Tá? Não perguntei. Jesus tá falando, não vai. Robert, boa sorte, Robert. Jesus tá falando, não vai. Pode ir, confia, irmão. Você tá me assustando, Robert. Caralho, tamanho do cara. Robert, eu vou te mostrar aqui. Vem cá, Robert. Pode ir, não vai te acontecer. Você é o Robert, não, ele vai ouvir. Você é um mítico famosão rico, com seis calças. O cara tá baixando as calças. Boa sorte, vai. Segura o microfone. Vai. Ó lá. Ó, papo, se acontecer algum bagulho, ó, eu tô falando. Se acontecer algum bagulho com ele, já vou sair agredindo todo mundo. Ele é cego, ele não. Ele vou sair agredindo todo ele mundo. Só você pegar. Ó, se sair pega sem fazer barulho. Isso aí é pra trollagem só comigo. Não na bosta. Jamais, viado. Tipo, jamais todo mundo morrer e eu sobrar. Jamais fazer. Eu quero viver. Olha lá, ela vai tentar pegar, viado. Mas esse cara não quer dividir com nós a parada. Ele tá. Não, e o da hora é que ele é higiênico, ele tá dividindo. Nossa, que isso! De cueca? Pra você. Pode pôr. Só. Vai lá agora. Pior que ele é fortão, né? Ele é fortão, o tríceps. Mas o foda é que ele tá de luva. Eu assisti muito... Vai lá. Se o mano que faz isso tá de luva, que o bagulho não deve ser da hora. Se eu já vi muito filme de terror, se eu distrair ele. Vamos comer um barato desse. Não. Então, Jogos Mortais. Pai, eu acho que o bagulho é gospel. Pode ir tranquilo, Mítico. Se você for, você vai com medo, que é o problema. O bagulho é gospel. Vai de uma vez só. Isso. Agora. Vai, pô, nunca roubou nada, vai. Mítico, caramba. Medo, cara. Cala a boca, filha. Quanto mais demora, mais a gente é pego. Espírito Santo, é incrível como me sinto quando invade o meu ser. Quase. Ficou pendurado. Vai. Cara, muito bem, dá aqui pra mim. Muito bem, eu sabia que você ia conseguir, Robert. Agora vamos, você mexeu na comida dele, ele fica muito irritado, vamos. Acelera! Fica aqui! Fica aqui! Não! Para! Para, Pepa! Jorrou sangue em mim ali, parça. Agora ele ficou quietinho. Ele fez alguma coisa. Ele molhou nós. Molhou eu, mano. É. Ele cuspiu na minha cara. Eu tenho outro problema aqui, não tenho a chave também. Mano, mas como você traz nós aqui sem sair, a chave? Vai sair de algum lugar. Você tá cheio de chave aí. Não é nenhuma dessas, eu vou te dar a saída. Igão. Eu lembro que eu coloquei. Igão, posso falar? Assim não pode. Não pode, vai bater pra porra. Posso porra, Jalando tá de brincadeira aqui. Posso falar? Pode. Não, então fecha aqui então. Então, vou falar. Eu fiz um dispositivo eletrônico e coloquei dentro de uma caixa. A caixa está ali. Só que eu tranquei a caixa. E eu anotei a senha na parede com sangue. Pra vocês adivinharem. Boa sorte. E não tem nenhuma lanterna. Tem um 3 aqui, ó. 3, é. 3. Aqui é um 9. Muito bem, 9. 7 e falta 1. Falta 1, pode ser 1. Muito bem. Mas vocês estão maravilhosos. Foi isso? É isso. Maravilhosos. Muito bom. Vocês tentam montar alguma... Tenta adivinhar ou eu vou ter que dar dica? 3, 9. 7 e 1. 3, 9, 7 e 1? Não. Quem gosta de nós tá lá em cima. Vou dar dica. Vou dar dica. É o ano de nascimento do Pepa, que vocês acabaram de conhecer. Ô, Pepa, que ano você nasceu? Não. Que nova chama, não. Vai. Vocês acharam os números, 1973. Muito bem. Quem acerta é quem abre. Boa sorte. Quer que eu seguro pra você? Ai, por favor. Papo reto, o bagulho, mano. De baixo pra cima. Qual que é a senha mesmo? 1973. Muito bem, de baixo pra cima. 73. Pô, ele tá bem porque nasceu 73, tá novinho. Cuidado, vai explodir uma barata daí, uma parada. Ela tá cega, não tá conseguindo. Tá cheio de tiro ali. Ui. Cabeça aqui, ó. Ai, caralho, tu não. Estão desconcentrando. Vai. Que isso, caralho? Que isso, malandro? É o Jack. Nossa! Ele fugiu. Nossa. Vai!
É de baixo pra cima. Eu sou Fred Gruga, hein, caralho! Não faz isso. Que eu falei? Eu falei que era pra mexer em alguma coisa sem deixar? Eu falei? Pode mexer? Só que eu escuto. Vai logo, Nisha, caralho! Agora abre, vai. Caralho, o bagulho tá sinistro mesmo, cuzão. Abre. Porto, o bagulho tá sinistro. Vai. Seu He-Man sumir! Tem que segurar, senão não vai. Você fez sua parte, agora eu preciso de alguém pra apertar o botão que está aí dentro. Quem é? Aí, faz isso não. Ai, que isso? Não abre. Ele não vai vir. Para! Vem aqui. Parou. Aí, passa o microfone. Pega não, Daniel, pega lá. Aperta o botão. Esquece, não. Ele. Não encosta. Aperta o botão aqui. Aí, tipo, o botão ali, ó. Aperta o botão. Aperta o botão. Aí, o bagulho tá da hora, tô levando a sério. Aperta sete. O botão. Aí, aperta o botão aqui. Que botão? Ó. Tá aí. Não vou! Oi, Gão, agora é você. Vai, você precisa vem. Fazer uma. Eu tenho medo de verdade. Vai, aperta logo. Aperta aqui, Daniel, caramba. Vou apertar aqui mais aí, vem tirar essas atitudes entrar. Aí, eu. Ele não vai entrar, nossa, eu não vou deixar. Vai. Tá lá embaixo. Aperta o botão lá antes embaixo, que eu. Na lateral. Ó, se me sujar de cocô, eu vou ficar chateadão. Não é cocô. Não vai, cocô. Não vai. Não, cocô é passa dos livros. Ô, Daniel, aperta o botão. Jack! E aí, parceiro? Aperta o botão! Aperta o botão, mano! Vai lá! Aperta! Vai! Aperta o botão, caralho! Vai, Daniel! Aí, tio, para com essa parada aí, parceiro. Qual que é a fita, mano? Aperta logo! Tá na hora do diálogo, meu Deus! Eu tô cansado já! Então a gente não vai sair daqui nunca, eles vão invadir. Aperta o botão! Vai! Não, sem zoeira. Vem cá! Mostra o que é pra enfiar a mão aqui. É isso que eu tô falando. Vai lá, com a enfia. Enfia. Vocês enfiariam a mão aí? Eu enfio. Vai. Enfia. Nossa, se você conhecer uma história que isso ainda é nada. Então vai, vamos lá. Vai, senão a gente não sai daqui. Vai. Confio em você. Nossa. Que susto, mano. Para aí, mano. Onde tá o botão? Vai! Na, embaixo, na lateral. Pô, sério, o bagulho tá de verdade, tio. Vem, moção! Fui eu que fui! Vai! Vai, ô, moçãozão, vai! Tem botão? Vai! Tem sim! Eu fui! Ele vai abrir essa porra! Apertei essa porra! Ele é papo reto, Igão. Apertou, agora sim! Não vai ter o que fazer. Agora corre! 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 Nossa, onde nós está, parça? Nossa! Meu Deus! Vamos, vem, vai na frente. Papo reto, tá sentado de brincadeira. Papo reto, aí, papo reto. Papo reto, não, papo reto. Aí, papo reto. Limpa a mão. Pode vir, confia em mim. Minha mão tá cheia de bosta, aí, ó. Minha mão tá cheia de bosta. Minha mão tá cheia de merda. Não. Me lembrou os velhos tempos. Vai lá! Vai, eu tô onde? Vai daqui. Vai aonde? Vai pra onde? Eu tô suado. Falando pra lá. Mas tem um brother deitado aqui, dormindo aqui, orando aqui, ó. Nada aí, vem aqui. É alguém orando? Vem pra cá. Ele tá rezando no mínimo. Ó, se sair daí eu vou ficar chateadão, mano. Venha aqui. Aí. Muito bem. Papai, tô querendo as ideias com aquele truta lá. Foi encurralado, aquele truta. Igual ratos. Enganei vocês, eu saí por aqui, ó. Vem, pode vir. Aí, vem, o papo é do Chuco. Vai, pode ir. É pra você lá. Você é meu? Vai aqui, ó. Vai. Tio. Vamos! Ai, tio Chico. Vamos assim pra sempre. Vai. Nossa, Truta. É o mano que tá aqui. Peraí, agora... Aí, eu quero as ideias com o Truta lá, tio. Eu quero as ideias com o primeiro Truta lá, com o Moisés lá. Filma nós aqui, ó. Nós vamos entrar em lugar sagrado agora. Cada um que entrar, peça licença. Lugar sagrado? Sim. Mano, tô chocado. Eu quero as ideias com o Truta lá, o primeiro lá. Lugar sagrado. E minha mão continua cheia de merda. Eu tô cheio de merda. Não, cara, que susto. Agora é sagrado? Pede licença, vai. Vai, mas tem que ir, vai. Licença. É, parceiro, qualquer filho da vagabundo. Vamos. Dá uma mesa não, porra. Dá uma mesa não, porra. Dá licença. Nossa. Com licença. Nossa. Em nome do Senhor. Nossa. Ah, não. Ah, olha lá.
Calma aí. Aí, tá logo um tiro no sema. Ó a cabeça do porco aqui no meio do pentagrama. Esse barato aí é venenoso. Não. Não. Muito bem, pra frente. Não, não tô gostando. Ó Cristo aqui. Sai da minha frente. Eu tô suando como eu nunca suei na minha vida, mano. Vamos, sai da minha frente. Você não sabe. Você não sabe como que Jesus Cristo me ama pra você já pensar em fazer alguma parada comigo aí, falou? Cuidado. Richa de casa. Aqui tem que respeitar. Presta atenção. Ela tá orando. Cuidado, ela está orando. Ela não gosta de ser atrapalhada. A última que fez isso só foi parar ali em cima. Pode olhar. Aqui, ó. Agora vem. Filma aqui, filma aqui, Gabriel. Sai daqui de trás da porta. Quer tomar um chanchão comigo lá, tá bom? Vai. Olha. Me espera lá. Como é que chama? Nossa, que susto, Daniel. Não me bate assim, não. Vai, me espera lá. Não, sai fora. Nossa, desculpa. Nossa, me abraça, irmão. Nossa, parceiro, que isso? Tô passando. Nossa, eu quero... Eu tô passando, Nossa, meu Deus. Eu tô passando, sai daqui. O que que aconteceu com aquela guia que era toda gentil? Sai da frente! Vai até o inferno. Aí, cuzão, bagulho, mano. Nossa, o bagulho não pega. Pegaram no meu pé! Falaram que não ia pegar em mim! Não encosta! Ô, Truto, uma feira do feira do café. Pronto, parabéns. Vocês chegaram onde todos chegam, mas só quem tem cérebro sai. Se fuderam. Ó, meia. Calma, eu vou dar a dica. É mais Ai, mano, uma eu tô senha, suando filho. Pra caralho, filho. É mais uma senha. Aonde que eu anoto as minhas senhas mesmo, que eu falei lá? Com o quê? Sangue. Muito bem, boa sorte, adivinha. Eu vou sentar na minha cadeira. Choque, senha. Toma sangue. Quatro. Não, não, tem que ser assim, ó. Senha. Zero. Zero. Quatro, hã? Não, zero, quatro, oito. Oito, falta um. Jesus. Três. Descobriram os quatro números. Tem pontinhos juntos nos números. Significa alguma coisa. Cada posição que cada... Mano! Oh! É, um ponto. Três. De primeira! Último olha lá. Quatro, primeira... 03, 03. 03, O que tá acontecendo aqui, mano? Que isso? Papo reto, parça. 03, aí, eu vou sair rebocando. Peraí, 03. Eu era branco. Você tá branco. Eu vou sair rebocando. Vai, 03. A senha, 03. Vai. Ajuda! Que minha isso, mão... mano? Agora que eu vi, tá uma... Minha mão continua com merda. Vai, calma, sai. Calma. Eu tô calminho. Sim, qual é o número? É o que tem a primeira... 03, vai. 3. Qual que é o outro número que tem 2? Não, esse é o primeiro. 0. 0. Eu já cansei 0, 3. 3. 8, 4. Ali, ó, o 8 ali, ó. Muito bem. Quem vai abrir aqui? Quem tá aqui? Daniel. Não, eu já tô pra rebocar os outros, pai. Passando mal de verdade. Eu tô suando muito, pai. Faz aí. Ó. É eu tô suando aqui, muito. Vai, Daniel. Só pra abrir, vai. Vem, só pra abrir. Só pra abrir. Só abriu. Você quer vir? Você quer vir? Você é o nosso líder. Eu sou evangélico. É isso. Pegaram no meu pé ali. A gente vai ser muito amigo. Você confia em mim? Você confia em mim? Eu confio. Não, vai ser muito brother. Eu confio a mim e seu cabelo. Abre aqui! Não, vai não. Rapaziada, na câmera tá claro, mas nós tá num breu da porra. Qual que é a senha? Que tá claro na câmera? É infravermelho, não sei. 3. 0. Assim, é 0. Tá no escuro. Olha como que tá na câmera. Vai. Não sei, fala pra mim, tô esperando. Caralho. Tô esperando. Ele vai colocar a senha errada. É 03, não é? 03. De baixo pra cima, 0384. Mata ele, é o caralho. Nós tá aqui trabalhando, trazendo entretenimento pro brasileiro. Não, mano, e o que ele é muito errar louco... Ele vai errar a senha, quer ver? Fala a senha eu nunca frente. Pensei que tomar susto tá. Desse jeito ia me dar tanto tesão. Esqueceu! 0384. Isso, vai. Aperta. Tô é um pra cima e outro pra baixo, vai. Com as duas mãos. Tesão, mítico. Vai. Eu tô na sua frente. Tem que abrir. Ai, meu cadeado! Puxa pra baixo. Aê, caralho. Abre que tem um rato. Abre o cadeado. Abre lá. Você gosta de rato? Vai. Calma aí. É só abrir. Vai. Abre e encosta. Que agora é a hora do sacrifício. Encosta todo mundo lá. Encosta é a hora onde? Aqui? Igão. Aqui. Eu vou rebocar, Igão. Eu tô apaixonado. Vai, encosta. Vem você. Encosta aonde? Falcão, te amo. Tubarão, te amo. Vai, o Igão. Vai, vai lá, Igão. Vai, Igão. Você tá precisando pra fazer o quê? Vem cá, então. Vai lá. A culpa foi dele, não vai foi na mim. Fé. Vem cá. Senta aqui, ó. Dá o microfone pra mim. Dá o microfone? É.
Não vou. Vai, eu pra não, aí. Não, irmão, que isso? Vamos! Vem. Papo reto. Segura aqui, senta aqui. Vai. Segura, senta, vai. Vai. Senta cadeira, pode senta. Sentar. Vai, cadeira, senta. Aí, se encostarem, negão, eu vou levar a mão, hein? Confortavelmente, como se estivesse na sua casa. Senta e encosta. Você vai passar mal? Tô passando mal já. É? Vai desistir? Vai. Não? Então encosta. Encosta direitinho. Põe as duas mãos aqui, ó. Vamos ai, ver. Caralho. Tô calma. É, nunca, nunca tive deixa. Tão calma na minha vida. Põe aqui, ó. A mãozinha aqui e aqui. E encosta direito. Eu tô por mim mesmo. Eu acredito vai nisso. Ah, mano, o barato tá tenso. Não vai queimar, não vai queimar. Deus é. Deus é misericordioso. Encosta, encosta. Não pode parar. Deus é misericordioso. Encosta. E aqui a mãozinha aqui, as duas, vai. Ah, não. Que choque, viado. Você é uma obra. Vai lá, tá. Quem vai agora? Vai. Igão, você vai. É valente. Não, deu choque, não. Faz vai tempo outro. Que eu não via você tão valente. Vai lá. Vai, vem. Daí, dá o mic. Vai. Confortavelmente, como já está na sua casa, hein? Fred Kruger. Põe a mãozinha aqui no ferro. Vamos ver se vai ser sacrificado. Eu tô suando pra caralho. Vai. Sai, fez até. Chegou fortão, viado! Nossa, eu tomei um choque. Choque! É que eu não quero mostrar meus sentimentos aqui. Só caralho, tô em choque, mano. Sem choque. Eu não consegui nem gritar, mano. Viado. Encosta. Tem que encostar bem, vai. Dá o microfone pra não. Vem. Meu Deus. Você. Tá vendo essa alavanca? Dá. Pra baixo, sem quebrar, com força. E você encostado. Tô saindo. Vai. Cadê o seu microfone? Calma aí. O que vai fazer? É só abaixar. Abaixar vai. Com força, mas sem quebrar. Abaixar com força a alavanca. Devagar. Não dá choque, eu pus a mão. Pode vai. Baixar de boa. Você não falou que ia confiar mano, em mim? Então vai. Vocês são os maiores do Brasil por causa disso. Da onde que vocês tirou isso aqui, parceiro? Você está levando a sério entretenimento de verdade, parceiro. Vamos. Quem é Boninho perde ele 20 tá quilão, mano. Lá. Vai. Aí, Boninho, aprende aí, pega a receita. Vai. Pra baixo. Vai se pagar tudo, mano. Vai. Olhando com meu olho, tro. Vamos. Pra baixo com força, já foi tudo? Agora sim. O quê? Acharam a saída. Aê! Ah, eu não aguento agachar. Eu falei. Agora, cuidado com os ratos! Cuidado! Isso soa muito engraçado pra mim. Mano, e ela vazou? Vazou! Ah. Ela só meteu o um gritinho, abre pra câmera, sempre abre pra câmera. Tá. Ela meteu o um gritinho, cuidado com o rato! Mas, mano, meu joelho dói pra caralho, mano. Ah, não, eu não aguento mano. Correr, mano. Eu vai, tô bem vai, atrás mano. De você, Mítico. Você vai. Olha lá! Ô Moisés! Vai não, não vou não. Caralho, viado. Caralho, cuidado com os ratos mesmo. Ah, você não sabia que tinha que agachar. Os ninja. Ô, truta, o ninja tem dois metros. Isso é fuga. É só pra não acontecer nada aqui, senão se sair o joelho do lugar aqui, tô na não, merda. Fuga. Acabou. Entra aí, Igão. Mano, caralho, eu não aguento ficar aqui, vou engatinhar. Mano, tinha que. Pode engatinhar. Ah, não, agora nós tinha que fazer um story, mano. Mano, agora nós tinha que fazer um story, mano. Agora era obrigação, mano. Nossa, eu tô gigantesco aqui. Vem, Daniel. Vai, Mítico, você. Eu tô ajudando o Igão, tá ajudando o Igão. É, mano, calma aí que meu joelho é zoado, velho. Se sair do lugar aqui. Na cara do já Daniel. Era. Daniel, vou peidar. Não, faz isso não, cuzão, porque aí vai ficar ruim pro Igão. É, irmão. Por gentileza. Ele tá na última escalão aqui. Tem alguém docente. Chamando pra brincar. Hã? É a minha filha. É a Jenny? É a Jenny. É a Jenny? É. A Jenny sabe que eu sou lá do Taboão? Ela tá achando que eu sou. Que eu sou. Você vai, tá de olho. Que eu sou machuca fofo. Cuidado, velho. Vem que tem alguém querendo brincar, Daniel. Calma aí, que eu tenho que ajudar o Igão, Tô me fudendo aqui. Vai. Tô aqui, pode vir. Sua filha sabe que o seu lado tá bom, eu pego o Firmino na hora H, hein. Sai daí pra eles poderem passar, vem. As quatro paredes o bicho pega. Vem. Desculpa. A quatro por quatro. Muito bem. Fiquem. Muito bem, até que vocês chegarem. Não foram tão burros assim, parabéns. Obrigado. Parabéns. Escreva o nome de vocês nas paredes para que eu não me esqueça de vocês. Não vai mudar minha vida. Pode escrever. Tá bom. Escreveu e impressa a caneta, tá bom? Ó, tá. Parede, parede, parede. Baby! Esse solucinho dela me pega. Aqui, ó, Igão. Assina aí, gente. Ó, ali também pode. Aqui também, ó. Ó. Aqui também, ó. Oi. Oi. Hã? Não!
É o quê? Já falou que é doida. Que eu sou doida. Show, vamos tentar escutar ela. Vão. Olha lá, doutor, ó. E eu não sou sua tia! Faz isso não, mano. Qual que é o seu nome? É, qual que é? É seu nome Jane. É Jane? Jane, qual o seu nome? Dá pra fazer aquela coisa no TikTok assim. Jane, Jane, é Jennifer. Onde eu assino? Vai. Jennifer. Como é que é aquele bagulho que faz assim, ó? Tá. Ela é minha filha. Eu vou assinar aqui. Já assinei. Aquele bagulho, eu beirei a porta. Toque, toque. Toque, toque. Ela não sabe, essa brincadeira ela toque, não toque, sabe. Toque, toque, Jane. Toque, toque. Ela não sabe dessa brincadeira. Vamos? Não, ela falou não. Já assinou? Eu não sei se eu coloco o máximo. Não é pra colocar testemunho, não é pra Fafá. Colocar só o nome. Fafá, Fafá. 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 Não. Não é testemunho, não é carta, é só o nome. Ficou por último. Vamos! Vamos! Aí. Deixou sozinho parar. A caneta! Você demorou muito, irmão. Eu escrevi cadê Jesus a caneta? Ali. Tá aqui, minha vida linda, poderosa. Tampa, não é minha função tampar. Desculpa, nossa, bate na minha cara. Me xinga de prostituta safada tanto com a gente. Me xinga de marrone. Ela se tava a gente gosta tanto de você. Me xinga de marrone. Remédios hoje. Me chama de marrone. Você toma diazepam? Não posso falar mais. Você toma minoxidil? Você toma troverã? Não é patrocinado. Nós é da tropa da arrancadinha, vai arrancar. Ah, mano. Vem pra cá, vocês. Por que você apagou a luz? O que, que é essa... Aí, quando acontece isso, o bagulho é louco, parceiro. Vai na frente, Fafá. Não consigo. Estão juntinhos aqui. Ela vai vir aqui agora, já vai vir aqui. Tá na hora de você liderar a tropa. Presta atenção agora aqui. Tem que prestar atenção! Eu sou criança. Que eu preciso dar um recado pra vocês. Vocês não são bem-vindos aqui! Sai daqui! Sai daqui! Sai! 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 Porra! Que eu fiquei na Vila Madalena. Eu tinha certeza que eu tinha ficado com ela. Mano. Olhando pro Fafá, você é monstro. E ele tá de Spring Blade. Se você olhar pro Fafá sério, você é monstro. Ele tá de Spring Blade. Nossa, você parece o. Comigo, nossa, não. Filma ele. Ele parece o senhorzinho do. O Drauzio Varela. Não, o senhorzinho do Crash. Caramba. Tá ligado, senhorzinho do Crash? Mano, eu já fiquei com esse moleque aqui deve dançar um funk do caralho. Cara, isso aqui tá sendo... De Osasco? Você deve ser de Osasco, tempo, Tabuão. Da minha história. Algum lugar. A fubangagem. Você... Vamos fazer pela nossa aventura aí. Você... Boa, cara. Você fumou um cigarrão. Vamos pro show do Fafá hoje? Caramba, mano. Que... Sai fora. Liga esse microfone aqui. Liga o microfone aqui na mesa, por favor. Pelo amor de Deus. Ô, mano. Caramba, mano. Que aconteceu ali, irmão? Eu tô suado de verdade. Nossa. Eu não tô, ó. Não gostei. Eu tô... Não, isso não é me senti bem, não tô me sentindo representado. Eu já me descaracterizei. Mas você é muito corajoso. Quem era o mais Vejo medroso ali? Bom. O Daniel ou... Acho que o Daniel ganhou até de mim. Não, o Daniel tava... Mas ele foi corajoso. Ele bebendo água. Você pegou, você expôs, né? Ninguém tinha visto. Essa ninguém tinha visto. Sabe com o que nós tomava banho? Com quem? Com água, pai. Essa foi foda. Essa tem coisas mais pesadas que isso. Que sensacional, hein, mano? Foi foda. Eu não achei muito, não. Mano, eu pensei que eu não ia sair. Não, mano, o pessoal tá de parabéns, você é louco. Que dedicação. É demais, mano. Esse é meu, por favor. Nossa. Obrigado. Parabéns aí ao pessoal que faz todo esse esquema, que é muito louco. Muito sensacional. Como é que chama aqui novamente? Nova York. Manicômio. É... Abu Dhabi. Trem dos loucos, mas tem um nome. Quero... Qual fala qual o nome daqui, fugiu, mano? Novamente? Abaddon. Abaddon. Abaddon, você é louco, que demais, mano. Nossa senhora, mano. Noite do Terror. Caramba, me levou caralho, no túnel só faltou do o galo tempo. Cego. Me levou alimento. No, me levou no túnel do tempo. A culpa é do prefeito, mano. Nossa, mano. Eu vi pelo menos umas 3 minas que eu já muito fiquei louco. Ali. Achei muito louco.
Ficou com medo, gordão? Fiquei, mas achei muito louco. O que me matou foi na hora lá, parça. Na hora que apareceu, mano, apareceu um mano do nada, bem no lugar que ela encurralou nós. É, aquela foi não, foda. Quando ele escalou a grade. Não. Quer ver mais? Onde que fica o quê? O quê? Na onde que eu bati neurose? Aonde? Bati neurose? Quando nós. Quando foi pra você colocar a mão no cocô. E ele pulou e em cima do... Não, ele pulou, só caiu porque o quê? Ele tava falando pra não fazer a parada, ele tava tentando bater em nós. É. Aí ele deu uma pegada no C, você já... Aí eu falei, mano, a parada tá certa, tem que colocar a mão no cocô mesmo, senão o bagulho vai ficar louco. Aí você colocou a mão, mas eu não ia conseguir, mano. Eu também não. Não, eu senti. Você ia conseguir? Tomei um choque, tomei um choque. Agonia. Eu senti. E o barato tava no E na hora de passar no corredorzinho ali... Minha mão tá indo. Pegaram meu pé, aí eu fiquei com medo, irmão. Quer segurar o meu tornozelo? Não, que eu te abracei, irmão. Que eu abracei vocês dois, pai? Tem uma hora que você me espremeu, meus ossos estralou, filho. O quê, irmão? Pegada tá boa nesse, né, pai? Tá achando que nós dá massa fofo? Pegada aqui é como, rústica. Rapaziada, por favor, vale muito a pena. Até eu que sou um dos mais medrosos, me diverti pra caralho, foi muito bom. Não, é muito e tem que vir ninja, com a galera, tem que vir com os amigos, isso, que fica ainda mais da hora. Não, agora ficou da hora, lá não tava muito. Mano, agora ficou da hora. Mano, imagina, vim com os amigos, se fuder aqui. Não, e esse, mano, mas esse é o nível 1, esse é o nível 1, né? São três níveis. Lá tava escurão, é, mano. É, eu não sei o que aconteceu que na câmera tava claro. Infravermelho, é infravermelho. Câmera nossa, é boa. Parabéns, mano. Eu sou tão mano. Velho que eu imagino infravermelho. Verde, preto, branco, né? É. Rapaziada. Aquele do óculos do Rambo pra matar o trouxa quando ele tava vacilando no meio da selva. E ninja, é, esse é o nível 1. Tem o nível 2 e o 3. Ah, vamos no 3 já. Não, mas o 3 os caras falaram que é só psicológico. Assim que é o nem susto. É só um bagulho psicológico. É não, isso. Ser louco. De mas louco. Fazer hoje. Por que não? Não. É esse é o 1? Esse é o 1 que a gente fez agora. Vamos é o 1. Pro 3. Vamos, aí, vale a pena. Venham, porque o bagulho esse vale é a pena. É demais. Não, o cara foda. Tá falando que esse aqui é o 0. Não é nem o 1. Não é nem o 1. Então vamos pro... Ó, é o 0? Lembra desse ensinamento pegou leve, que né? Eu vou te falar. Ah, já começa sempre no nível máximo. Porque o resto é de boa, né? Já vai pro choque de uma vez, já. Você já aprende a ficar ligeiro. Mas, irmão, ia chorar, tá ligado? Assim que é bom. Põe pra fora tudo que tá preso aí todos esses anos. Nossa, tem muita coisa. Porra, uma actívia. É, solta ainda tudo. Bem que a gente é da tropa do 18. Faca na mão. Vai se fuder, eu tô com dor de cabeça, eu tô todo. Fafá, você é foda. Nós é foda. Todo mundo é foda. Você tem que todo dia acordar, ir no espelho e falar, eu sou foda. Eu sou o cara mais foda do mundo, a mulher mais foda do mundo. Entendeu? Porque somos muitos. Os outros não vão falar que você é, então você tem que se comportar como tal. Caraca. É disso que eu tô falando. Dito e feito, hein? Tem vocês curtiram ser, a experiência? Pra caramba, mano. Eu gostei do que você falou, mano, vocês não estão brincando. O quê? Eu achei que o bagulho ia ser, tipo, sei lá, tipo, só... Ah, Janaína, eu não achei que a galera da Mortal girar a cabeça. Eu falei, caralho, o bagulho tá exorcizando mesmo a parada. O que o malandro tava comendo ali na pança da mina? É, o outro brother tava comendo a parada. Só que o truta ali, quando ele escalou a grade... Nossa. Eu falei, mano, eu tava pensando, né? Se acontecer qualquer parada aqui... Aí eu corri, eu até corri, mano. Já vai trocar com os caras. Só que quando o mano que escalou a grade... Eu falei, esse mano já vai dar um trabalho. Ele é muito rápido. Né? Esse mano já vai dar um trabalho. Pra trocar com ele já é um pouco mais ágil. Ele já não vai cair na primeira. E aí eu pensei o quê? Você ou o Mítico ia ter que pegar o brother que tava comendo o pâncreas ali. O Mítico. Um de vocês dois, o mais Mítico forte. Já tava lá. Olha como eu saí do bagulho. Eu pensei, mano, aquele brother ia dar um trabalho do caralho também, aquele você brother. Tava chupando. E o velhinho ia ficar pra você. O velhinho. Eu ia fazer amizade e jogar uma tranca com ele. Ele é parceiro. O que é isso que você pôs na boca? Ah, era o bagulho que ela falou pra fazer lá. Só foi eu que fiz. Por isso que eu vi o cara levantando assim, para assim. Falaram que ele era assim. Ah, eu vi o monstro saindo assim. O monstro sorrindo. Eu falei, caramba, o monstro é do mal e o monstro tá feliz. Eu falei, caralho, agora eu entendi. Oh, é o vampirão. Eu chupa saco. Chupa saco, é temido. Nem os monstros resistiram a ele. Eu espero que isso tenha sido um bom entretenimento. Mano, foi sensacional. Caralho, eu não tenho ideia porque eu não acompanhei. Me tiraram meu celular. Não, e assim, rapaziada, tem que vir com os parceiros mesmo. Mano, pior que tem que ir mesmo. Eu quero vir, mas eu quero vir com os parceiros da quebrada mesmo. Só que se eu tivesse com o Vivão, eu ia pegar, hein, tio. Então, foda é esse. Eles devem apanhar às vezes. Porque os caras meio que, né, na emoção... Deve bater acho, também. Acho então, é o que eu falei, na hora ali... Já saiu uma pancada violenta. Na hora do cocô ali, eu achei que o bicho ia pegar, e você veio em mim, né? Falei, não. Eu tirei o microfone, falei, aí, Pato, se pegar um dos nós aqui, o bagulho vai ficar louco. Tem vou pegar, regras. Vou bater na Ritinha, e todo mundo câmera. Falei, ficar suave, o bagulho é só um... Herb stress. Falei, tá suave, caralho.
porra. Pô, mas porque, mano... tem hora que você esquece que o bagulho é ator, velho. Eu esqueci. Não, não é isso aqui, ó. Eu nem lembrei. Ô, Mítico, mas nenhum momento eu lembrei. É se entregar pra parada. Lógico, eu falei, vou brisar aqui. Fica andando lá. Não, entra no clima. O cara dá um susto, você fica, ai, bobo. Não, se diverte, é isso aí. Foda. Oh, mano, caralho. Eu não sei se caralho. Eu também. Sou o último romântico, louco pra construir uma família e pá. É. Te deu atenção também, tomar um susto? Apaixonadão, pensei, caralho, vou embora, nem tá vou apaixonado? Fazer uma família. Você tá apaixonadão, pô. Ah, falou. Eu falei falou. Que tá apaixonado? Falou. Não falei não. Pro Mel Gibson. Eu falei que tá apaixonado. Falou. Tô apaixonadão, vou morrer agora. Falou, cachorro. Caramba, que da hora. E falou ainda com sotaque carioca. Ficou mais bonito agora quando você fez. Cara, tá bonitão, hein, Daniel? Cara, que vem isso pelado. É amor. Isso é amor. Pelado, eu sou pica. Isso é amor. Tô gostoso. Vendo já. Você também ficou com tesão tomando susto? Eu fiquei. Sério? É, e o Mítico mano, falou, sou eu na sua frente. Né, tio? Os caras da quebrada aí, vocês têm que entender, tio. Que é outro Mítico. Nível aqui, entendeu? Intelectual também. Vocês têm que entender as mulas, parça. Vai se fuder, mano. Igão do céu, Igão. Que foi? Igão nada? Do céu, mano. O cara é louco, mano. Esse moleque é louco, mano. Por quê? Esse moleque é louco, mano. Tô indo embora, mano. Só eu e ele. Entende. Ih, vai ficar de papinho. Não, senão melhor... Não, já eu te explico. Tá bom. Então tá. Resolveu fácil, né? Você é louco. Rapaziada, o papo é o seguinte. Nosso patrocinador Master, mandando mais um salve aí, certo? 99 Moto, você que tem mais de 19 anos, carteira definitiva de moto, pode... se cadastrar lá e começar a fazer as corridas, certo? E você também, usuário, pode começar a usar e pedir moto, porque é mais barato, mais barato e você né? vai chegar mais rápido. Mais ágil, entendeu? Corredorzinho. Zica. E para pra entender, olá. Né? Se os caras são os melhores do Brasil, os caras tá falando que o bagulho é bom, é porque o bagulho é o melhor do Brasil da história, né? Se você fechar com outro bagulho, tá você moscando, já vai né? Você já vai se auto-rebaixando. Lembrando que... quem não gosta de nós... tá podre por dentro. Verdade. Quem não gosta de nós tá podre por dentro. E a gente só deve brigar? Com pessoas menores que a gente. Com maiores. Com quem? Não sei mais. Me perdi. Só brigamos com pessoas maiores. Pessoas menores a gente não briga, por não devemos nos rebaixar. Entendeu? É isso aí, mano. Eu ia falar uma parada, só que ia dar um bololô também. Mas também... tá sério? Suave. É, dar um bololô suave. Que só que não falar no código, né? Não. É suave. Não, nem vou falar também, porque se eu der mídia pra essa pessoa aí, o bagulho não vai ser da hora, porque não pode fazer isso. Mas quem gosta de nós, tá, quem tá gosta de nós, tá lá em cima eu amo. Quem não gosta de nós, tá lá embaixo eu odeio. Que isso, você tá muito brigão? Eu tô, cuzão. Então você precisa de um sabe abraço. Dá um abraço. Sabe por quê? Não, sabe por quê? Não, um abraço. Não, vocês primeiro não, um abraço. Quero trocar as ideias da hora. Mas primeiro um abraço, que o abraço acalma. Caralho. Olha aí, ó. Nada que um abraço e uma mamada não resolva. Só tá bom, cuzão. Vai ficar, vai ser ruim lá. Confia. Não, confia, confia. Aí, papo reto, não, trocar as ideias da hora. Não, pô. Papo reto. É. Qual que é a brisa de... Qual que é a brisa? Qual que é a brisa? Porque eu tenho que tomar com cuidado, né? Que eu não sei do que você vai falar. Eu não sei do que você tá falando. Eu pensei em 5 assuntos. É, então. Mas não, a gente tá falando que você tava brigão, mano. Eu preciso se acalmar. Não, é, eu tô um pouco mesmo. É, então, mas sabe não... qual que é a parada, cuzão? O bagulho de ser artista é foda, viado. O bagulho de ser artista é foda. É várias tiração, Igão. Tão te tirando. É várias tiração, Mítico. Não, não dê atenção. Sei, mas... tira os outros, tio. Não dê atenção. Vou te ensinar a fita aqui, ó. Não, olha que parada. Não pode agredir os outros. Não pode. É, isso aí faz tempo. Mas tem umas pessoas que tem que ser agredidas, cuzão. Sério? Tem que ser, cuzão. Que cara ninja. Pra aprender? Daniel, mas tem umas pessoas que tem que ser agredidas, cuzão. Não tem, cuzão? Tem, viado. Tem, cuzão. Tem pessoas que tem que ser agredidas. Pensa, ó, esses dias, eu tava fazendo um show... Isso? Cabeçada. Isso, cabeçada. Cabeçada resolve aonde? Tudo. Aqui é bom. Aqui ou aqui mesmo. É que aqui eu pego aqui porque eu sou menor, né? Tá. Mas aconteceu o quê? Eu tô bravo com várias paradas, eu tô bravo, parça. Não, mas você tá nunca pensou em entrar. Você nunca pensou em entrar numa luta? Eu não tenho nem tempo mais. Eu não tenho uma vida social. Nós vamos levar a academia com você. A última vez vai que eu vi. Ficar um malandro segurando o saco, você fica batendo no saco. Eu não tenho uma vida social. A última vez que eu vi minha mãe, o Exalta Samba tava junto ainda. Olha que foda. Mas tá no momento bom, você fica... Muito bom, mas é difícil, cuzão. Os outros acham que é
pá, quando eu vim aqui, tava, pô, mas agora tá foda. Eu imagino. Você tenta show no meio, é puxado, cuzão. E os outros ficam testando nossa fé, igual, e nós não podemos fazer as coisas, porque nós é artista e isso não tá dando certo. Os caras que pedem dinheiro falando de Deus, que tá com câncer. Ah, deram golpe em você? Não, essas coisas, todo dia acontece uma coisa dessa. Todo dia. E aí você descobre que é mentira. Ó, exemplo. Você vai fazer o show. Vão. O cara tá com tomate no C. Tá caro? Ô, o outro mano tá com coxinha em mim. Você não comeu? Não, porque caiu no chão, né? Eu gosto de comer coxinha com ketchup Heinz. Aí eu nem no dedo deu tempo. Mas aí, eu fiquei bravo pra continuar o show, depois saiu uma pancadaria lá. Vocês são mais velhos que eu, vocês têm que me ajudar, pá. Tamo aqui pra isso. Eu não tô sabendo ser artista. Você é do caralho. Eu quero a cabeça. Você é uma humildade do caralho. Entendeu? O cara aprendeu, o cara evoluiu, pá. Caralho, então vamos lá. Eu tô ficando bravo com as paradas. É, então vamos te dar um salve. Tá. Vai fazer show. O cara tá com gelo na sua cabeça. Calma. Inveja. Calma, não, lógico. O que você gostaria de fazer? Eu gostaria de trocar um papo. De falar com ele, mano. Não. Tira esse filho da puta daqui. Eu já fiz isso. O que você gostaria de fazer? Perante, sem ser artista. Pegar a mina dele. Tô zoando. O talarico vai mudar o mundo. Isso aí é brincadeira. Oh. Você está com os papos, pô. Chega lá, não tá bom, o bicho vai pegar. Não, mas isso aí é humor, entendeu? Quando você vai no limite, zoa e volta. Tipo assim, a galera vai lá, brincou. Ele teve coragem. Então é humor. O que, que eu tenho que tomar a minha atitude? É, o cara tá com a coxinha nele. A sua atitude, irmão. Mano, por isso que é bom você andar com um tanque de guerra. É chegar lá e fazer o quê? Anda com um tanque. Você tá com o legal o tamanho do menino? A sua cara chegar lá e fazer o quê? Fala assim, o invejoso sai do meu pé, sai pra lá, rum. E o papo é você passar a sacola, pegar um cachê... Eu vou te ensinar uma parada. Mas e o público que tá lá, deixa também, eu te ensinar. Não, não tô falando pra você abandonar o show. Deixa eu te ensinar uma parada. Faz o público ficar contra o cara. Pai, esse dia eu vou fazer um baile, pai. Imagina que isso aqui é uma banana de dinamite. Você anda com uma sete. Assim na cinta. De boa. Sem camisa. Aí quando pegar. Não, você assim, ó. No meio do show, tá ligado? Ah, o pessoal vai achar que é fogo de artifício. Você acende e entrega assim. Pode tirar isso aqui? E aí pode, você faz. Pega a banana. De dinamite, caralho. Você é o cara que tá com você levou gelo. Muito a mal. Tá pederastão também, não, parceiro. Não, não é seguro. Isso. É banana. Aí, ó. Ó, ele que joga. Joga o gelo em mim. Aí eu ia morrer, mano. Aí você já entra com a música mais nervosa. A galera aí. Nossa, é verdade. Dá a banana de dinamite na mão dele. Eu preciso de uma banana de dinamite, então. O máscara tem. É o melhor conselho que você poderia. Ele pediu um conselho mó sério. Olha o conselho. O máscara tem. Esses dias, fazer um show. Segurança. Da casa. Da casa. Na frente do palco, tava passando a mão na menina no show. Você viu? Os caras da equipe viu, eu dei uma burdoadinha nele. Pra ele ficar esperto. É, aí quando eu quis pra mais, você não falou pode. Que não. E se é minha mãe, pai? Minha irmã, segurança tá ali, pai. Passando a mão na minha mãe, na minha irmã, pai. Nossa, tá certo. Mas essa não, aqui mas é a parada. O artista não pode dar cabeçada. Não, mas essa é a parada. O que o artista faz? Chama alguém. Chama alguém e fala assim, ó. Vamos falar a ideia aqui. Com educação? Com educação. É isso. Com educação. É, o cara tá passando a mão na mina. Mas vem cá, ô Daniel. Deixa eu te falar, Daniel. Olha aqui. Não. Agora é quente. Olha o que eu vou te lançar. Com educação com a pessoa que você vai pedir pra retirar. Com vem o cara, cá. Não. Por favor, tira aquele arrombado 18 dali. 18 facas na mão. Ô Daniel, vem cá. O barato é o seguinte, mano. Você é um abençoado. Você foi abençoado. O barato foi feito assim a vida inteira. Na violência, na porrada e tudo mais. E o que que levou pra nós? O que que deu? A história que se repete, que você conhece de cor e salteado. Você entendeu o que eu quis dizer, né? Só que não, aqui. Mas agora você tá zica. Agora você tem a rapaziada cara, que assim, trampa. Mano... Então, mas agora você tem voz. Então agora você faz diferente. Você aciona a rapaziada preparada e fala, tira esse filho da puta daqui. E pumba, já era e segue mas o show. Se xingar de filha da puta, pode, você já é mala de sumir. Então você chega, então pô lá, tira esse malandro daqui. Acabou. Você vai aperfeiçoando com o tempo. Ninguém vai chegar, você não vai chegar perfeito na hora. Nós estamos sendo uma caminhada. Olha o cara tira que tá dando o malandro conselho. Dali, já era. O cara te tacou os baratos. Você tem duas opções. Continuar o bonde, detonar, ou se rebaixar, chegar lá e enfiar toda a tua carreira no cu e todos os baratos. Entendeu? Caralho. Manda tirar os malandros, mano. É um a um. E daqui a pouco só vai ter a egrégora de gente foda.
E quando aí é o papo reto. Oh, e trabalhar? É certo trabalhar muito? Ou tem que ter um dia pra descansar? Ou ficar com a família? Ou com Deus? Ou... Não, mas Deus sempre. Deus qual sempre. Que é o equilíbrio? Com Deus sempre, mas aí é só seu coração. Mas é um pouco difícil você ter equilíbrio nesse momento que você tá. É tipo, não tem equilíbrio tá no garimpo. Que pode patar também no começo. É o começo. É cansativo, é foda. Eu te mas entendo. Tem, mas você tem que marchar. Você vai precisar. Não, não quero parar, só quero entender o que é o. Não, mas você precisa se cuidar claro também. Claro e correto. Mas assim, você é o coração que vai dizer, truta. Você vai, por isso que é importante, agora você tá no corre, cê monstrão. Viu? Papo de visão depois de tomar meio quilo de susto? É, isso aí, mano. Você tá agora no corre monstro, fazendo toda a moeda. Só que lembra, quem manda na sua vida é você, meu truta. É você. Ninguém vai cuidar de você, não. Tem maior medo de voltar no. Não tenha medo de nada, mano. Você tá com Deus, truta. Mas tá é o medo Cristo, legítimo. Você foi abençoado. Mas eu tenho medo de voltar lá não ter dinheiro. Não, mas não tenha medo, truta. Medo é falta de fé. Pô, você tem fé no veneno, não te abençoou? Não tá no topo do mundo? Não tá brilhando, realizando todos os seus sonhos? Foi Deus que te deu. Se aparecer 100 shows, vou fazer o 100. Não, mas aí, calma, mas e a qualidade do barato? Agora eu barato, começa... fi. Então, é aí o Fafá, que... pô. Aê, caralho. Tá de brincadeira? Zica. Então, só aí do facas. Fez... Aí, caralho. 19 Fafá. Agora. 19. Fá. E aí, mano, você faz assim, você vai começar a sentir, mano. Aí você vai falar, pô, agora eu preciso dar um break. Pois eu volto. Mas vai na sua, sempre na sua. Por isso que é importante estar conectado com o divino, mano. Que aí você vai saber o seu momento. Sim. Mas agora mete mancha. Certo e errado, tá ligado, Dom? Você vê muito minha família assim, você ir na igreja, você ouvir a palavra assim, só trampando, aí eu tava ficando muito estressado também. É isso, mano. Triste, tá ligado? Conectado sempre, tudo. Então... Mas aí você troca uma ideia também, fala, rapaziada, pelo amor de Deus, em 15 dias eu quero ficar um dia suave, etc. Não, sabe o que me salvou? Uma pastora lá do prédio lá. Logo bateu lá em casa lá. Trocou as ideias? Quero falar com você, pá. Uhum. Já era. Aí que você vê que Deus é muito mil grau mesmo, parça. Oxe, é. É quando não tem como, tipo. Mas, ô, Dani, dá mas... um jeito de. É isso. Tem como. É isso. Então, assim, mas Deus lembra é de uma grau. Coisa. Se você não se cuidar, é só questão de tempo até estar na mão do palhaço. Precisa estar sempre não, zica. Sim. Sabe, sempre conectado ninja. Todo dia. Sempre ninja. Seu momento, sempre ninja, mano. Não vai te faltar nada, truta. Tô te falando aqui, ó. Isso chama-se fé, mano. Sim. Você é abençoado e é por isso que ó, o seu dever tá conectado. Aí já era. Vai brilhar eternamente. Você é foda. Caralho. Aí foi tudo muito rápido, entendeu, cuzão? Pra mim. Amém. Não, e é legítimo essa sua dúvida, essas coisas acontecendo com você. Eu tenho várias dúvidas. E puta respeito pra você. Só que não é todo mundo que vai saber responder. Sim. Vocês vão, entendeu, cuzão? Então, sim. Por isso que eu te entendo essa agenda, essa bagulha. É louco mesmo, mas, mano, pensa que você tem que... Pressão de público, de fã, de... Mas ó, que nem, ano passado foi o ano da gente correr pra caralho e não falar não pra nada. A gente falou sim pra tudo. Tá nesse... Não, entendi. Que as, tá nesse você ritmo. Às vezes quer falar não e as pessoas falam, mano, como que você vai falar não pra isso? Vai embora. Só que aí chegou... Eu tô querendo fazer tudo. Só que aí chega um momento que você sabe o momento de falar assim... Agora não mais, agora é um pouco menos. Você tá com quanto? Você tá com quanto? E quando chegar esse momento. Agora, Daniel. Eu, 21. É, e quando chegar esse momento, você vai saber, pariu. Vai só chegar. Que pariu. Tá novinho. É isso. Bem novinha. Você é louco. Você é louco, mano. É o seguinte, já você vai ver com o tempo, você vai lembrar dessa ideia aqui que nós tá tendo. Quem manda na sua vida é você, truta. É você. E ninguém vai cuidar de você não, Daniel. A galera vai te sugar até o talo. Até o talo. Seu amigo é Jesus Cristo, truta, o resto que se foda. Quando você entender isso, vai começar a encostar, você vai estar conectado, vai ficar claro quem você quer do seu lado, quem você quer. Não quem te mandaram, quem você quer. E aí você vai começar a ver e falar, caralho, a vida é minha, mano. E aí você vai começar a selecionar o barato lindamente. Mas assim, só essa sua humildade de estar aqui e falar, eu quero aprender, merece tirar o chapéu pra você de verdade. Por isso que o mundo será seu. Aprender, entendeu? Aprender a escutar, a escutar, agir, entendeu? Porque mas assim, lembra, você que vai decidir. Que eu não consigo... É, você tem tudo que novo. Igual artista, pá, falando... Fica assim, há 3 meses atrás, pai. Eu não tinha 10 conto, pai. Uhum. Ninguém me conhecia, o bagulho era tipo, tá ligado? E agora virou um bagulho tipo assim... BMW sem placa. Consegui mais na padaria, pai, tipo... Sim, sim. Não, aí, ó, como é que os bagulho é? Eu amo tirar foto do mundo, tiro foto pra brinco, tá ligado? Só que agora tá viajando muito,
Aí eu não durmo, tá ligado? Eu acordo só na van mesmo assim, já saio. Aí você já veio uma mulher lá com as crianças tirar foto. Eu sempre faço piada, sempre brinco. Sim. Só que ali eu tinha acabado de acordar. Aí eu não fiz piada, só tirei a foto. Só fiz tipo... Tirou foto, tirei normal. A foto. Aí a mulher saiu, falou assim, é... Fala, te tirou. Pra cabeça. Não fez uma piadinha, filha da puta? Que isso? Ah, mano. É, você só aprende a sair fora. Eu tinha acabado de acordar, velho. É isso que eu paro, você vai aprender a passar reto. Porra, mas você não fez uma piadinha, mano? Uma piadinha, o fã tava esperando uma piadinha. Eu tinha acabado de acordar, mano, eu não sabia nem que estado que eu tava. Opa. Os caras, você tá em Sinop, beleza. E você sai da cara de dormir mesmo, fica assim... Aquele bafo de saco de lixo. Tirar foto, vai tirar foto, você faz assim, né? Aí você volta pra cara, tipo, tamo junto, valeu. Filha da puta, não fez uma piadinha? Você fala, caralho, mano. Tirou. Fala, mano, por amor de Deus, mano. Dá uma corrente sua pro meu filho. Aí você falou, não dá. Não, né? Você entendeu? Isso acontece todos os dias, no dia, muitas vezes. Sim. Ei, dá seu tênis aí. Caralho, menor, esse tênis aqui, eu gosto dele pra caralho, mano. Ixi, nem é igual no Instagram, parça. Caralho, menor. Pô, meu tênis mó da hora, parça. Gol de tênis pra caralho, mano. Deixa aí. Você não é igual o Rian. Caralho, mano. Você fala, que pariu. Mas mano, essa é a pegada, meu truta. Você vai aprender a falar não. Não, não, eu dou porra, né, nenhuma. Eu não quero dar. Toma aí, tomar pai. No cu. Os cara é foda, viado. Você não pode fazer nada, não, pai. Antigamente eu passava meu WhatsApp pros outros. Hoje em dia eu falo não. Eu não conseguia falar não. Assim. Não, você quer ver? Hoje em dia alguém pede meu tênis e fala, vai se fuder, mano. Um xingo de graça. Xingo de graça. Seis show na noite, não tem como tirar foto de todo mundo. Não. Sim. Os caras arregaçam a van aqui. Que? Tu, filha da puta, roubada, vai te matar. Porra. É o preço. Mundo, mano. É o preço, jovem. Vida que você pediu a Deus. Já viram filha da puta. Mas é essa parada. Mas o seguinte, não é que você já vira. Então vamos passando isso aqui. Já somos. Todos. Vamos simplificar. Já somos, cara. Você é um cara extraordinário. Você não precisa provar nada pra ninguém. Quem te cobra isso, manda tomar no cu. Não, essa, mas se fazer isso aí já era, pô. Não é o negócio. Seguinte, mano. Olha, só fica cobrando muito tempo. Só cobra muita. Okay. Cobra muito, cê pai. Você não falou que você queria aprender? Tô aqui pra te ensinar. Mas não dá pra ser filha da puta. Você não vai ser. Eu não consigo ser. Então se fode aí. Então tome no cu. Então para de reclamar, caralho. Tô te ensinando a parada. Não dá pra ser filha da puta. Não, você não vai ser. Você tá zelando por... Ó, quem gosta de você, só te dá amor e carinho. Quem te cobra qualquer coisa, manda tomar no cu. Não te devo porra nenhuma. Vá se fuder. Tô te dando amor e carinho. Você me trata que nem merda. E mais ainda. Tá, você não gasta que, nem esse verbo. Você só vaza. Mas aí você é um filho da puta. Não é? Azar, mano. Azar, mano. Ah, mas você tá sendo... Você tá tratando os outros bem, você é um filho da puta. Ué, mas a sua sanidade tá intacta. Você tá... E aí, quem te trata bem vai poder receber você no seu melhor, porque você tá bem. Você não tá de cabeça quente, você não tá pensando merda, você não tá pra baixo. Ô, meu truta, nós não vivemos pra agradar todo mundo, não. Principalmente quem xinga você e te quer te fuder. Ó, quando a pessoa xinga, feliz. Fica brava com nós, né? Quer mostrar pra pessoa que não é aquilo que ela tá achando. Mas você mostra com atitude. É humilde, continua. Então, você tá mostrando pessoa... aqui no pode mas pau, aí, você mostrou tipo assim... agora. Você mostrou agora o quanto você é foda. Exato. Chegou isso na humildade, falando que quer aprender. Tá gravado pro mundo, porque você é genuíno e foda. Você não precisa provar mais mas nada pra ninguém. Me chateia, entendeu, cuzão? Vai claro que chateia, assim, mas é por isso. Você tá com 21, você precisa criar a casca. Já você vai criar a casca. No começo do Podpah, a galera queria que eu saísse fora, caralho. Eu tive que aguentar essa porra até eles entenderem o meu jeito, entendeu? É, queria que eu ainda nossa, quero. Quando, igual o meu começo, os outros falam, né? Quero. MC sem música, MC sem música. Aí eu tive que fazer as três músicas, quatro músicas pros outros ficarem. É, então, mas aí você tem que parar de fazer pros outros. É igual o Neymar, né, cuzão? Neymar, quanto mais bate, mais ele vai pra cima. Meu truto é assim, ó. Você sabe teu coração, mano. Você é um moleque de ouro, só que você precisa aprender a se cuidar. Mais uma isso rodada agora. Isso é a coisa agora. Mais difícil, mano. Também era a mesma coisa comigo. Ó, eu vou te passar... É difícil, é muita pressão, cuzão. Os números, as pessoas, o bagulho começa a ficar louco, família, pesado. Assim, as pessoas mudam com você assim, ó. Vai mudar tudo. Então, louco, te falar aqui, Dan, vai mudar tudo, mano.
Vai você mudar vai tudo. Ter que se acostumar, mano. Seus parceiros de mil anos, vai mudar tudo. Não é mais a mesma vibe. Os manos os outros crescem os olhos nas suas paradas. Então, pra os manos então, que você meio que andava vai falar que você mudou. É, isso aí é o que vai rolar. Ih, mudou, não sei o que. É isso. E aí, você mudou, não, isso aí é de lei. E mudou mesmo. Ó, vou te dar um exemplo. Você tá indo fazer, eu tô indo, exemplo, tô indo fazer um show, os caras ligam de vídeo, aí eu recuso porque eu tô tá já no... de máscara pra ir pro show. Recuso. Os caras já, mano, mudou, tá mudar, não sei o quê. É isso. Ó, caralho, mano. Ó, então vou te falar uma caralho, fita caralho, tô indo fazer um show, mano. Não, e ó, pra você ver assim, ó. Quando te mandou uma mensagem, o cara falou assim, e agora que você tá famoso, nem responde. Como é que vai sair uma conversa boa quando já começa assim? É, é isso aí me como irrita, é que mano. É? Então assim, você que nem é o tem trouxa vontade de responder de atender, mais. O cara não fala com você nunca. E a primeira frase é essa. Ele já está falando assim, um otário está querendo falar com você e você recusa. Não. Você vai, quando você entender que a corrida é você e Deus e mais ninguém, aí o barato vai ficar maravilhoso. Falaram aqui que nós temos mais uma rodada agora nível 2. Não, vamos no direto no mais foda. Vamos? Vamos no mais venenoso. O bagulho é frenético. Nossa, mano. Viado, eu já tava aqui. Vamos no mais foda. Eu já... Não, Igão. Você viu minha cara, né? Mano, tipo assim, eu pensei em três... O brilho dele sumiu. Mas, cara... Minha alma foi lá pro tabu, eu já ia falar, o Daniel mas... fica aqui, vocês vão lá. Mas, ô... Não, nós ia ficar tocando mó ideia, tipo, ideia aqui. Tipo, mano... Ô, Mítico. É a fama Mítico, é isso. Mas eu é quero preço. Falar uma fita mas, aqui, fosse, mano. Fala. Fala antes da gente. Quero falar uma... Quero falar uma fita quente aqui. Eu falava assim, truta... Eu sempre fui seu brother, eu sempre te... A gente sempre, mano, conexão imediata. E eu sempre soube o porquê. Mas agora te ouvindo, sentado aqui, você é muito mais foda que eu imaginava. Por esse coração de ouro, por isso que Deus te abençoou, por essa sabedoria, essa sua alegria. Lidar, hein, é entendeu, isso. Velho? Então, é assim, ó. Então, lembre-se de uma coisa que eu vou te falar. O mal, ele usa o bem contra você. Então, toda essa bondade... É exatamente a hora que vem esses insultos, essas coisas, e você, que é o trouxa, que acolhe e põe para dentro. Uma laranja podre, ela estraga o saco todo. Então, o que eu quero que você, de todo o coração, sabe, eu vou te passar aqui, que você vai levar, que vai te acompanhar uma parada, eu vou te passar uma fita para você levar diariamente, te dá um guia foda, que esse é seu, corre particular, de conexão com o divino, que é um barato monstro. Lá vai te ensinar toda essa fita, sabe? Mas o que eu quero dizer aqui é o seguinte, mano. Meu respeito por você foi pra outro patamar. Porque precisa ser muito foda pra chegar nessa humildade. Porque tô vendo no seu coração que... Porque você quer fazer o certo. Você quer tratar as pessoas com amor e carinho. Dar toda a atenção do mundo. Entregar os melhores shows. Isso é muito louvável, mano. Por isso que Deus te abençoe. Conta com nós mesmo, sabe? Eu vou te dar uma caminhada que você... Mano, você é louco. Só vai depender de você, sabe? Mas é o seguinte, mano. Escândalo. O moleque é por isso que é o mais foda da parada no momento. E que Deus te abençoe cada vez mais. Saiba que, mano, você tem um aliado aí. Ô, é mil graus, hein? Maluco, foda da porra, mano. Do dia pra noite. É, assim. É louco, é louco. Vai, é vai pra um psicólogo também, que é sempre bom. Não tenho nem tempo. Essas pai. Conversas, vai trocar ter. Com um psicólogo. Vou sair daqui, vou fazer 4 shows. Hoje? Amanhã tem 3. Amém. 23 por semana. Graças a Deus. Amém. Mas vai vendo, a hora você vai sentir a hora. Guarda hora. Dinheiro. Já não, é. Não, dinheiro, essas coisas, esses bagulho de fama, de dinheiro. Ele tá falando de relacionamento com o mano. Eu tô falando, mas tô falando assim, mas já. De várias paradas, de tipo assim, mas tipo, é isso, de, não dá atenção, de cobrança, mano. De... Assim, ó, vou te passar uma fita aqui. Irmão, de verdade. Também. A pessoa que acompanha... Tudo negativo, você não dá atenção, a pessoa que acompanha e vê mesmo, ela sabe como você é e já era, tá ligado? E vai perceber que você acabou de acordar, vai perceber que você tá no corre, tá vendo que você tá dentro de uma van. Relaxa, quem levou a mal é porque já foi nas outras intenções. É isso. O cara aí. Foi pra ganhar um tênis, matou. Ele não foi pra tirar uma foto. É. Ele foi pra te pedir o cordão, ele não foi pra tirar uma foto. Ele foi pra te sugar. Ele não foi ver o Daniel, ele quer o barato. Então é isso, e fé. Se acostuma, eu, com o tempo você vai ver. Vou te dar um barato. Eu me esquivo também. É? Você tá encaminhado, truta. Eu vou te passar uma fita que você vai ver. Tá apaixonado, né? Você falou aí, né? Você tá apaixonado? Tá não? Então tá bom, uma hora mas vai. Você tá com o rosto apaixonado.
Ô, o bagulho aqui é louco, né? Porque, tipo assim, na minha cabeça. Mas você tá com o olho brilhado. É tão louco. Que fica assim, na minha cabeça, eu tô trocando uma ideia com três parceiros no Taboão, cuzão. Mas você tá. Não tô. Tem uma galera vendo. Com a galera. Pô, mas vamos. Só mas que essa é a beleza. Trocar uma ideia. Pega um dia suave, vamos fazer um churrasco, cachorro. Irmão, um dia você tem que ter pra você. Não, se não tá tendo, você tem que falar que quer. É isso aí que você vai ver. Você vai precisar uma hora. Às vezes eu bugo também. Eu explico pra galera do Pode Pra Falar. Gente, calma aí, mano. Antigamente, ó. Tô ficando maluco. Eu sei que não, mas se você explicando de boa, gente. Antigamente era assim, mano. A gente fazia tudo, 1 milhão de festas, 1 milhão de gravação, 1 milhão de programa, 1 milhão de trampo sem parar. Aí teve uma hora que eu cheguei, mano, eu não tinha mais condição, mano. Aí foi a hora que eu falei. Porra, mano, pera aí, mano. Se eu não cuidar de mim, ela já não, deu. A minha raiva é mesmo ficar. E aí você não ficar muito tempo com a minha família e com Deus, assim, tá ligado? Então, mas isso é se cuidar. E se cuidar te dá mais longevidade, mano. Senão você vai fazer um monte agora. Mas você tem que pensar, tipo. Ó, eu vou preciso te de um dia uma, aqui, um dia ali, um dia aqui. Que quero ir com minha mãe ali, ó. Ô, mano, fazer segunda-feira, aqui, isso aqui. Segunda-feira que vem, mano. Deixa eu ficar de boa. Exato. Tipo, uns bagulho assim, tá ligado? Eu gosto de uns bagulho, manda, eu gosto disso aqui, tá quando ligado? Você entender, então... Dá um salve direto, né, falar no Mítico, né? Quando você entender assim, ó, Dani, assim, ó, mano, assim, ó. Quem manda nessa porra é você, caralho. Você é a estrela da porra do show. Você é o dono da tua vida. É você que tem que falar. Ei, hoje não, mano. Sim. Sabe, marca pro outro dia. Você não cancelou, você só marcou pro outro dia. Ó, o papo de hoje foi foda. Eu amo vocês, que obrigado. Que do caralho, você é louco, mano. Eu foi te foda. Dani, obrigado por essa correria do cara se arrumar um tempinho pra nós. Obrigado. Você é louco pra vocês, é sempre. Você é louco, vocês é minhas vidas, caralho. O papo é o seguinte, eu tô... Fiquei em choque de verdade. Vem aqui no Abaddon SP, certo? Deve estar aí na descrição todas as redes sociais, como é que você faz pra vir, marca, escolhe o nível. O pessoal vai te atender, vai te dar todo o suporte, certo? Pessoal do Itaú também, muito obrigado. Pessoal da 99, muito obrigado também. Fortaleceu nós, certo? Segue o Ninja nas redes sociais. Por favor, arroba Douglas Viegas e o canal Nunca Mexa. Segue o Daniel também nas redes sociais. Está na descrição. Ouça as músicas. Tá pra sair uns sons novos? Nossa, tá pra sair uns maneiros aí, hein? Vai sair, ó, Daniel e Raridade. Esquece. Pô, eu vi, esse aí você até chorou, né? Vai sair Rian e eu também, namoro Otário, namoro aí. Vai sair Revoada do Rian, projeto do Rian. Vai sair Sete da Sobrefunk. A música chama Namoro Otário, Namoro Aí. Que música aí, será que será que é suave pôr aqui? Se tiver música registrado, foda. É ruim. É. Não, só guia. É. Então põe. Que será? Música foda. Ah, não sei. Cadê a caixinha? Mano, pode segurar isso aqui. Ah, você tinha que escutar. Não, eu já adorei o nome. Namora, otário, namora aí. Fá, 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 fá. Toma. Tá no... Fá! Vai fazer carinho na gata. Fá! Degolou. Fá, o que aconteceu? Fá, 18 facas na mão. E ele tá sempre com 18 facas na mão? Mano, ele é foda ele pra caralho. Ele dorme com 18 facas na mão? Numa toma só. Toma banho. É, e as facas pontudas pra caralho. Mano, embaçado, mano. Eu acho mano. Que a caixinha vai ser difícil. Coloca aí. É, coloca no microfone. Isso, no microfone vai sair assim, ótimo, ó, pra galera. Põe assim, ó. Caralho. Coutinho. É o Coutinho. E os caras do momento. Vocês pediram, então toma. Quem terminou foi você. Achando que eu ia sofrer. Vai sonhando, ninguém entende essa vida que eu tô levando. Eu tô pique jogado caro, nem olho pra as fotos que cê posta com esse otário. Se esse fosse bom era presente no passado. É melhor com todas do que mal acompanhado. Namora otário, namora aí. Eu pego todo mundo e não tô sentindo nada. Tô com as blogueirinhas curtindo nas madrugadas. Tô com as delicinhas curtindo na refugada. Namora, otária, namora aí. Que eu pego todo mundo e não tô sentindo nada. Esse ano ainda? Tá mais gastando. Nossa, já. Tô com as delicinhas curtindo na refugada. Namora, otária, namora aí. Abinho, segure, na hora da festa, Neymar. Quem tem
Segura, senão o pessoal vai picotar aqui e postar. Então é isso, rapaziada. Espere os sons novos do MC Daniel. 18 facas na mão. Fica com a área que vocês vão chapar. Você vai chapar. Olha, aí, bota aí. Ele, um abraço pra ele. Mostra. Mora no meu coração. Como que não gosta aquele desse cara? Aquele moleque é foda demais. Você é louco, mano. É incrível. Você vai conhecendo gente espetacular. Esse é o barato foda. Né? Acho que esse é o mais da hora da internet. Tem faça aí com o Harry? O que que é? Passa aí, pode passar aí. Harry, não dá, né, cuzão? Não, viado. E ele deve ter escrito em quê? 3 minutos? Em 30 segundos. Essa aí? Achou. Vamos lembrar. Te marquei. Ela esquece o pai. Fez em 30 segundos também o beat? É o brabo. Cê pastinho. Quando fosse me tirar, não dá não. Gold label derramando as piranhas, sim, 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 sim. Elas vacilam pra ver quem me mama. Quer ser minha dama, mas não vive o drama. Mas aprendi que o coração tem que ser puro pra poder vencer. Joga essas taças pro ar, hoje eu vou comemorar. Você é vencível, do tamanho do seu sonho você vai chegar. Joga esse chacha pro ar, hoje eu vou comemorar. É louco, mano. Caralho. E ele tirou onda, falou seus bagulho ainda, né? Mochado, velho. E quem duvidou de mim, hoje decreto passei pelo vale da sombra, mas não desisti. Hoje dá de melhor kit, deboche da cara dele. Comprei uma goma suíte, o meu cartão black é sem limite. Tesouro da favela, nós é favelado chique. O meu cordão de ouro vale 10, acabei 20. Acabei de trocar as minhas lentes, tudo eu tô feliz. Tira chuta do crime, botei a make. É que eu botei a ZS no mapa. Os bicos sujos de paga rajada. Fatilei a para todos quebrados. Sem humildade você não é nada. Joga essas taças pro ar, hoje eu vou comer o você venceu do tamanho. Ah, cara. Coisa linda, mano. Você é louco. Olha, abrindo as caminhadas. Tô comandando o jogo. Lutando todas as casas. Não passo mais sufoco. E se for falar de progresso, me ligo. Se for falar de berreco, me esquece. Fecha as balas que não se esquiva. Atividade que a firma cresce. Cantando funk assim as loucas desce. No mesmo instante o mal cheiro ela sobe. Eu sou pra fumaça levando a tristeza. Da solidão eu vivo de pinote. Vida maluca cheia de certeza. Só o que vem garantido é a morte. Desperdiça a sua chance, é loucura. Mas quem tem Deus não precisa de sorte. Na sua essência manter a pureza. Nas atitudes deu atenção. Humildade só demonstra pra ter. Todo dia só comemoração. Joga essas taças pro ar, hoje eu vou comemorar. Você é vencível do tamanho do seu sonho, você vai chegar. Joga essas taças pro ar. Tá muito engraçado essa fantasia. Fazia foda. É louco, coisa linda, mano. Joga essas taças pro ar. As próximas que tá pra vir aí. Esquece, só assim, só essas, né? Ah, só essas, né? Esse ano ainda. É isso, mano. Eu vou lá do Sete Sobre Funk, eu e o Harry, eu e o Ian, e eu e o Oruan também. Dona. É famoso. Eu e você. Ó. Eu e você. 18 facas na mão. Não. 19. De 10 colheres. É, também traz colher que é foda. Cadê a peruca? Ah, tem a Kunog também. Aí, eu podia explanar a Kunog, né, cuzão? Mesmo que ele pediu pra não explanar. Mas não, se ele pediu que não, essa, é foda. Mano. Você tem uma mano. Peruca? Mano. Não, a música. Não, mas ele pediu uma peruca também. Vamos ligar pro nome, se ele deixa. Quem? Ele pediu. Mano, aí vocês iam imitar. Por quê? Ele pediu. Porque a música é fala de tudo. Como assim? Mano, então, se ele pedir pra segurar, deve ter algum motivo. A pode música fala aí, de né? Tudo. A música fala, a música fala de uma cantora muito famosa. Fala, fala do Boca 09. Fala, na minha parte eu falei que o Léo Lins é chifrudo. Que o Léo Lins é um chifrudo, um comédia do caralho mesmo. Léo Lins... Eu falei do Léo Lins, falei que a sessão do Rian não tá inspirada. E o Oruan? A famosa. É famosa. A gente tá lá pro cantinho. Oruan é famoso. Deu papo de Agostinho. Estela pro cantinho. Sim. O Brasica, tira. É meu parceiro, cara. Os caras da Main Street lá é monstro. Inclusive, estaremos no Rio de... Pode falar onde vai ser? O Pode Verão? Já caguetei. É. Pode Verão, janeiro, ano que vem... Diretamente do Rio de Janeiro. Na mesma casa que o Justin alugou pra fazer o Rock in Rio. Credo. Esquece. 15 dias lá. Nós vamos fazer toda com essa galera louca. Aí do...
Rio de Janeiro, famosa. Você vai encostar lá também. Vou encostar. Se estiver fazendo show pelo Rio. Não, você vai ajudar nós nas conexões, né? Porque no Rio de Janeiro você tá bem, é famosa. Ah, tá lá, pode ir pra lá, pai, tá maneiro mesmo. Tá? Pode ir pra, tá? Fiz um show lá na Win lá. Era passadinha, abriu de terça-feira a Win lá, pra ter um show meu lá, lotou. Eu já fui na Win. Gerado Rio de Janeiro, eu amo Rio de Janeiro pra caralho, tio. Já fui na Win com o Bisteca. Vamos fazer um, nós dois e a minha amiga lá, meu Maia. Sua parceira? Minha parceira. Isso aí. Fala pra ela apresentar umas parceiras. Sua parceira? Demorou. É famosa. Tamo junto, Mel. Beijo no coração, minha parceira. É nóis, Mel. Forte abraço. É isso, gente. Vamos se fuder. Siga o Ninja. Segue o Daniel. Siga eu. Segue o Mítico. Segue o Podpá. Deixa o like. Se inscreve no canal. Espero que vocês tenham gostado, pelo amor de Deus. Amanhã tem o quê? Amanhã, dia mais que importante, às 13 horas, mais conhecido como 1 da tarde, estreia do Rango Brabo com quem, Mítico? Comigo. Com o Mítico. Defante apresentando e eu fazendo um rango então lá. É isso, rapaziada, todo mundo que tá nessa live aí. Eu vou brotar amanhã só pra comer. Por favor, irmão, dá uma moral lá pro Rango Brabo, que às 13 horas estreia, certo? Então, ó, é isso. Um forte abraço pra geral. Tamo junto. Espero que vocês tenham se divertido com a gente passando um veneno ali dentro. Acreditem nos sonhos de vocês. Tamo junto. Um beijo aí, é, pra tá bom dar certo. A Pecerica, tamo junto aí, família. Forte abraço. Forte abraço do Fafá. É isso, né, Mítico? Agora vamos tomar um xixenzinho. É. Mentira. 4 shows. Vamos lá, né? Isso aí, galera. Tchau, gente. Olha, que fiquem foda. Com Deus. Dignidade já. Beijo. Didi, daragaraga. Didi.